Holy be. Semente de discrepância. Mensagem pregada pelo irmão William Marion Brennan em 18 de janeiro de 1965 em Phoenix, Arizona, nos Estados Unidos da América do Norte. Oh, amen, that's right. All things are possible. I have chosen tonight for a short text or short reading, the Lord willing to give us the context of it, out of St. Matthew 13, 24 to 30. Eu tenho escolhido hoje à noite para um curto texto ou uma leitura curta, o Senhor permitindo, para nos dar o contexto disto, de São Mateus 13, 24 a 30. Also, I want to read from 36 to 40, just in a few moments. E então também eu desejo ler do 36 ao 40, somente em poucos momentos. St. Matthew, the 13th chapter, and beginning with the 24th verse of the 13th chapter of St. Matthew. Agora, São Mateus, o 13º capítulo, iniciando com o 24º verso do 13º capítulo de São Mateus. Listen close to the reading of the word. My words will fail, but his will not. Ouçam com atenção a leitura da palavra. Minhas palavras falharão, porém as suas não falharão. Another parable put he forth unto them, saying, The kingdom of heaven is like unto a man which sowed good seed in his field. Propôs-lhes outra parábola, dizendo, O reino dos céus é semelhante ao homem que semeia boa semente no seu campo. While he slept, his enemy came and sowed tares among the wheat and went his way. Mas dormindo ele veio o seu inimigo e semeou joio no meio do trigo e retirou-se. But when the blades was sprung up and brought forth fruit, then appeared the tares also. Well, the servant of the householder came and said unto him, Sir, didst thou not sow good seed in thy field? From whence then has the... E os servos do pai de família, indo ter com ele, disseram-lhe, Senhor, não semeaste tu no teu campo boa semente? Por que tem então joio? And he said unto them, An enemy has done this. And the servant said unto him, Wilt thou then that we go gather them up? But he said, Nay, lest while ye gather up the tares, ye root up also the wheat. Ele lhes disse, inimigo é quem fez isso. E os servos lhe disseram, Queres, pois, que vamos arrancá-lo? Ele, porém, lhes disse, Não. Para que ao colher o joio, não arranquem também o trigo com ele. With them, let them both grow together until the harvest. And in the time of the harvest, I will send forth the reapers. Gather ye together first the tares, and bind them in bundles to burn them. But gather the wheat unto the garner. Deixai-os crescer ambos juntos até a ceifa. E por ocasião da ceifa enviarei aos ceifeiros. Colhei primeiro o joio e atai-o em molhos para o queimar. Mas o trigo ajuntai-o no meu celeiro. Did you notice, gather the tares first and bundle them. Vocês notaram? Colhei primeiro o joio
e atai-o em molhos. Now, reading this, there was something strange come to me while I was setting up on top of the Catalina Mountains the other night in prayer. Agora, lendo isto, houve algo estranho que veio a mim enquanto eu estava em cima das montanhas Catalinas a outra noite em oração. And then I thought, where could I gather a word that I could use for this that I wanted to speak on tonight? E então eu pensei, aonde eu tomaria uma palavra que eu pudesse usar para isto o qual eu desejava falar hoje à noite? And I went down and found the word of discrepancy. E eu desci e encontrei a palavra discrepância. I got the dictionary and looked what the word discrepancy means, and it means it's a sowing discord or being contrary. E eu desci e encontrei a palavra discrepância. Assim que eu tomei o dicionário e olhei o que a palavra discrepância significa. E ela significa semeando discórdia ou sendo contrário. Sowing a discord, something different, or being contrary to what's already been. So I thought the text tonight, I call it the seed of discrepancy. Como diz Webster, semeando uma discórdia, algo diferente ou sendo contrário ao que já tem sido. Assim que eu pensei que o texto de hoje à noite eu chamaria a semente de discrepância. And trust that the Lord will bless His word now as we approach it. E confiamos que o Senhor abençoará a sua palavra enquanto nós nos aproximamos dela. And we also know he interpreted in verse 36 and to 43 how that this seed matured. And while we're at it, let's just read that also, verse 36 now unto 43. E nós também sabemos que ele interpretou no verso 36 e ao 43 como essa semente amadureceu. Enquanto nós estamos nisto, vamos somente ler isso também. Verso 36, agora até o 43. Jesus had sent the multitude away. He went into the house, and his disciples came unto him, saying, declare unto us the parable of the tares of the field. E quando havia despedido a multidão, ele foi para casa e chegaram ao pé dele os seus discípulos, dizendo, explica-nos a palavra do ou a parábola do joio do campo. And he answered and said unto them, he that soweth the good seed is the Son of Man. Ele respondendo disse-lhes, o que semeia a boa semente é o Filho do Homem. The field is the world. The good seed are the children of the kingdom, but the tares are the children of the wicked one. E o campo é o mundo. E a boa semente são os filhos do reino, e os joios são os filhos do maligno. The enemy that soweth them is the devil. The harvest is the end of the world, and the reapers are the angels. E o inimigo que o semeia é o diabo, e a ceifa é o fim do mundo, e os ceifeiros são os anjos. As therefore the tares are gathered and burned in the fire, so shall it be in the end of this world. Assim como o joio é colhido e queimado no fogo, assim será na consumação deste mundo. The Son of Man shall send forth his angels, and they shall gather out of his kingdom all things that offend, and them which do iniquity. Mandará o Filho do Homem os seus anjos, e eles colherão do seu reino tudo que causa escândalo e os que cometem iniquidade. Cast them into a fire, a furnace of fire, and there shall be weeping, and there'll be wailing and gnashing of teeth. E lançá-los-ão no fogo, na fornalha de fogo, e ali haverá choro, ou pranto e ranger de dentes. Shall the righteous shine forth as a sun in the kingdom of their Father. Who has an ear, let him hear. Então os anjos resplandecerão como o sol no reino de seu Pai.
Quem tem ouvido, ouça. Jesus giving the interpretation of the parable himself. Isso é Jesus dando a interpretação da parábola, ele mesmo. We know then what the interpretation. Portanto, nós sabemos então o que significa a interpretação. And now, as we approach this, of this sowing of the seed and the reaping, now he interprets it, and then. E agora, enquanto nós nos aproximamos disto, desta semeadura da semente e a ceifa, agora ele interpreta isto. Believe that Jesus was speaking this parable in his day, but was meaning it to be at the end of the world or the end of the age, which is this day. E então eu creio que Jesus estava falando esta parábola em seu dia, porém estava querendo dizer que isto havia de ser no fim do mundo ou no fim da era, o qual é este dia. I believe this little text tonight is a very appropriate for the hour that we're living in, because Jesus distinctly said here that the gathering would be at the end of this world. E eu creio que este pequeno texto de hoje à noite é muito apropriado para a hora em que estamos vivendo, porque Jesus claramente disse aqui que a ceifa seria no fim deste mundo. That's when the end would be, the gathering of the wheat and also the gathering of the tares and burning them and to take in the wheat into the kingdom. Que isso é quando seria o fim, a ceifa do trigo e também a ceifa do joio e a queima deles, e para recolher o trigo ao reino. And I believe it was this way, and another scripture leads me to believe this way, I have written down here, is Matthew 24:24. E uma outra escritura, eu creio que isto foi desta maneira, e uma outra escritura me leva a crer desta maneira. Eu tenho anotado aqui, Mateus 24, verso 24. It said that, talking about this, the seed of discrepancy, Jesus said that the two would be so close together that it would deceive the very elected if it were possible. Aonde disse, falando sobre o assento, a semente de discrepância, Jesus disse que as duas seriam tão parecidas até que isto enganaria o próprio eleito, se fosse possível. Most exactly the same. Quase exatamente iguais. Place in the scripture where it's written that the rain falls on the just and the unjust. Um outro lugar na escritura onde está escrito que a chuva cai sobre o justo e o injusto. Remember my first experience of ever coming amongst the Pentecostal people. Eu me lembro da minha primeira experiência de haver estado entre o povo pentecostal. As at Mishawaka, Indiana. Eu estava em Mishawaka, Indiana. I was at a great convention, a hall about like this, where the North and the South had come together because of them days of the segregation. They had to meet up there. They were two great orders of the Pentecostal brethren. E eu estava em uma grande convenção, um lugar quase como este, onde o Norte e o Sul se haviam reunido, porque naqueles dias da segregação eles tinham que se encontrarem lá em cima. Eram dois grandes grupos dos irmãos pentecostais. Heard of them or met them before. Eu nunca tinha ouvido deles nem os tinha conhecido antes. I ever heard speaking in tongues. Foi a primeira vez que ouvi o falar em línguas. At the end of the row of the convention, being not a member among them, just a young Baptist minister, I sat way back in the. Eu estava no fim da fila da convenção e eu não sendo um membro entre eles, eu era somente um jovem ministro batista e eu me assentei bem atrás. And I remember the first time I heard anyone speak in tongues, I didn't even know what was all about. E eu me lembro da primeira vez que eu ouvi alguém falar em línguas. Eu nem mesmo sabia sobre o que era tudo isto. And these two men mainly sat up in the front. One would speak in tongues and the other would interpret what the man said. E então estes dois homens principalmente se levantaram na frente, um falava em línguas e o outro interpretava o que o homem dizia.
just started studying my Bible as hard as I could there then, and found out that that was scriptural. That's... Bem, eu somente comecei a estudar a minha Bíblia o tanto que eu podia naquele mesmo instante e descobri que isso era bíblico. What the scripture the Holy Spirit would do. Isso é exatamente o que a Escritura, o Espírito Santo, faria. About a day after that, that night my heart was so stirred, I slept in a cornfield, I didn't have... Bem, quase um dia depois disso, naquela noite, o meu coração ficou inflamado e eu dormi em um campo de milho. Eu não tinha suficiente dinheiro para conseguir um pouso, assim que eu tinha suficiente dinheiro para chegar em casa. E eu ganhei uns donuts, um couple days old, or rolls it was, and for my breakfast, I was welcome to eat with. Eu comprei algumas roscas amanhecidas, um par de dias, ou eram pãezinhos para o café da manhã. I didn't have no money to put in them days, that was in the depression, 1933, so it was pretty... Como eu fui convidado a comer com eles, porém eu não tinha dinheiro para ajudar. Naqueles dias, isso foi na depressão, 1933, assim que foram. Hard going. And so I thought, well, I don't want to eat with them, but I want to know what they've got. They've got something and I haven't. Foram momentos muito difíceis e deste modo eu pensei, bem, como eu não desejo comer com eles, porém eu desejo saber o que eles têm. Eles têm algo que eu não tenho. So, that morning, they asked me, all ministers come to the platform and just identify yourself, who you are, where you're from. Assim que naquela manhã me foi, eles me pediram, todos os ministros venham à plataforma e somente se identifiquem quem são, de onde são. Well, I just said William Branham, evangelist, Jeffersonville. So, bem, eu somente disse William Branham, evangelista, Jeffersonville. Well, at that time, I was the youngest minister on the platform. Me assentei, bem. Naquele tempo, eu era um evangelista ou evangelista mais jovem na plataforma. They called me to the platform to speak. E no dia seguinte, eles me chamaram à plataforma para falar. Then, after I spoke, Father, we had a great time. And then, I began to meet different people, inviting me to their churches. E então, depois que eu falei, ora, nós tivemos ótimos momentos, e então eu comecei a conhecer diferentes pessoas me convidando para ir às suas igrejas. Then after that, well, I thought if I could only get where these two main men was that spoke in tongues and interpreted. Então, depois disso, bem, eu pensei, se eu pudesse somente chegar aonde estes dois homens mais importantes estavam, os quais falaram em línguas e interpretaram. Burning me up in my heart. I wanted it so bad. Isso estava queimando em meu coração. Eu desejava muito disto. Well, as I told you at the beginning, a little gift that you pull over. You know, gifts and callings are without repentance. You have them all your life, so you're born with them, if they're gifts of God. Bem, como eu havia lhes dito no princípio, um pequeno dom que você utiliza. Vocês sabem, dons e vocações são sem arrependimento. Você os tem toda a sua vida, está vendo? Você nasce com eles, se eles são dons de Deus. Always, since a little bitty baby, it always happened to me. People who knows me all my life know that's true. Deste modo, eu sempre, desde que eu era um bebezinho, isto sempre sucedeu para mim. As pessoas que me conhecem a minha vida inteira, elas sabem que isso é verdade. Bem, se eu pensasse, eu não sabia o que isto era naquele tempo. Chamava isto de visão. Eu somente não sabia o que era. I could ever talk to them. Well, and the spirit that was in the building felt like it's really the spirit of God. So, porém, eu pensava, se eu pudesse conseguir falar com eles, bem, e o espírito que estava no edifício se sentia como se fosse verdadeiramente o Espírito de Deus. I got to talk to one of them and I asked him a few questions and he was a real genuine Christian. Deste modo, eu consegui falar com um deles.
E eu lhe fiz algumas perguntas e ele era um cristão verdadeiramente genuíno. That man was a real believer. Não havia nenhuma dúvida sobre isso. Esse homem era um verdadeiro crente. The next man, when I talked to him, if I ever met a hypocrite, that was one of them. That man was actually, his wife was a blonde-headed woman and he had children by, two children by a black-headed woman. E o próximo homem, quando eu falei com ele, se alguma vez encontrei um hipócrita, esse era um deles. Esse homem era realmente, sua esposa era uma mulher de cabelos loiros e ele tinha filhos com, dois filhos com uma mulher de cabelos pretos. And I thought, well, now what? Here it is, I'm all mixed up, I'm a fundamentalist, it must be the word or it isn't right. E eu pensei, bem, e agora, aqui está, eu estou tão confuso. Eu sou um fundamentalista. Isto tem que ser a palavra ou isto não é correto. That spirit one rang out, according to all I know, genuine, and the other was no good at all, and the spirit fallen on both of them. Now how can that be? E aqui está esse espírito. Um soou de acordo com tudo que eu conheço, genuíno, e o outro não era bom de modo algum, e o espírito caindo sobre ambos. Agora, como isso pode ser? Isto me havia confundido. Dois anos mais tarde, eu havia estado orando em uma caverna onde eu ia orar. Got dusty in the cave, and one afternoon I walked out, laid my Bible on a log, and the wind blew it open to Hebrews, the sixth chapter. Havia poeira na caverna, e numa tarde eu saí e coloquei a minha Bíblia sobre um tronco e o vento abriu-a em Hebreus no sexto capítulo. In the last days, how it would be if we fell away from the truth and renewed ourselves again unto repentance, there was no more sacrifice for sin, and how the thorns and thistles, which is nigh unto rejection, whose end is to be burned. O qual dizia que nos últimos dias, como isto seria se nós recaíssemos da verdade e nos renovássemos novamente o arrependimento, que já não havia mais sacrifício para o pecado, e como que espinhos e abrolhos, os quais estavam perto da rejeição, cujo fim é ser queimado. Pain cometh upon the earth often to water it, to dress it, but the thorns and thistles would be rejected, but the wheat would be gathered. Porém, a chuva que vem sobre a terra, frequentemente para regá-la, para lavrá-la, porém, os espinhos, os abrolhos, serão rejeitados. Porém, o trigo seria recolhido. E eu pensei, bem, isto é somente o vento que por acaso abriu nisso. Laid the Bible down again and I thought, well, now I'll just, and here come the wind and blow it open. That happened three times. Bem, eu somente coloquei a Bíblia novamente e eu pensei, bem, agora eu somente... E aqui veio o vento e abriu a Bíblia. Isto sucedeu três vezes. E eu pensei, bem, agora isso é estranho. As I raised up, I thought, Lord, why would you open that Bible for me to read that? When I get down to that word, thorns and thistles, which is nigh unto rejection, whose end is to be burned. E então, quando eu levantei, eu pensei, Senhor, por que tu abririas essa Bíblia para eu ler isso? Quando eu cheguei a essa palavra, espinhos e abrolhos, os quais estão perto da rejeição, cujo fim é ser queimado. Why would you open that to me there? Eu pensei, por que tu abririas isso para mim ali? Looking out across, now these real visions come without pulling into any gear, that's just God. E enquanto eu estava olhando de lado a lado, agora estas verdadeiras visões vêm sem engrenar em outra velocidade. Isso é somente Deus. I looked and I seen a earth that was turning out in front of me. And I seen it was all disked up. There was a man dressed in white, went around sowing wheat. Está vendo? Eu olhei e vi uma terra que estava girando na minha frente e eu havia visto que ela estava toda arada. Havia um homem vestido de branco que saiu em volta semeando trigo. He went around the curvature of the earth. Around come a man, looked horrible. He was dressed in black, and he was throwing weed seeds all over. E depois que ele foi em volta da curvatura da terra, ali veio um homem, parecia horrível, e ele estava vestido de preto,
e ele estava lançando sementes de ervas daninhas por toda a parte da terra. Together. And when they did, they both was thirsty because a rain was needed. And each one looked like was praying with his little head bent over, Lord, send the rain, send. Ambos cresceram juntos, e quando surgiram, ambos tinham sede, porque uma chuva era necessária, e cada um parecia como se estivesse orando, com sua pequena cabeça inclinada. Senhor, envia chuva, envia chuva. The great clouds come up, and the rain fell upon both of them. E as grandes nuvens surgiram e a chuva caiu sobre ambos. The wheat jumped up and began to say, praise the Lord, praise the Lord. Quando a chuva caiu, o pequeno trigo se levantou e começou a dizer, louvado seja o Senhor, louvado seja o Senhor. The wheat jumped up right at the same side and said, praise the Lord, praise the Lord. E a pequena erva daninha se levantou exatamente do mesmo lado e disse, louvado seja o Senhor, louvado seja o Senhor. Then the vision was interpreted. E então a visão foi interrompida. Rain falls on the just and the unjust. A chuva cai sobre o justo e o injusto. The Spirit can fall in a meeting and everybody rejoice in it, hypocrites, Christians and all together. Exactly right. O mesmo Espírito pode cair em um encontro e todos se regozijarem nisto, hipócritas, cristãos, e todos juntos exatamente correto. Fruits, they are known, see? That's the only way it can ever be known. Porém, o que é isto? Pelos seus frutos eles são conhecidos, está vendo? Essa é a única maneira que isto pode alguma vez ser conhecido. You see that now, since wild oats or wild wheat and grain sometimes impersonates a genuine domestic grain so close that it would deceive the. Então você vê isso agora, pois que a aveia brava ou o trigo bravo e o grão alguma vez personifica um grão doméstico genuíno. Tão parecidos que isto enganaria o próprio eleito. I think we're living in a timely age when these things should be preached on and talked about. Eu penso que nós estamos vivendo em uma era oportuna quando estas coisas deveriam ser pregadas e faladas. Notice in verse 41, the two also very close. Notem no verso 41, os dois homens muito parecidos, tão parecidos nos últimos dias, até que ele não fez. Most in the last days, he could not depend on some certain church to separate him, say the Methodist or the Baptist or the Pentecostals to separate him. He said he. Ele não poderia depender de alguma certa igreja para separá-los, digamos, os metodistas, os batistas, ou os pentecostais para separá-los. His angels to separate them. Ele disse que ele envia os seus anjos para separá-los. An angel is coming to bring the separation, the segregation between the right and the wrong. Um anjo está vindo para trazer a separação, a segregação entre o bem e o mal. No one can do that but the angel of the Lord. E ninguém pode fazer isso a não ser o anjo do Senhor. He's the one that's going to tell which is right and which is wrong. God said. Ele é aquele que vai dizer qual é o certo e qual é o errado. And his angels at the last time. Deus disse que ele enviaria os seus anjos nos últimos tempos. Not angels down the year, but angels at the last time. Não anjos descendo através daqui, porém anjos no último tempo. Would gather together. E juntaria em molhos. Oh, that this is the coming harvest time now. Nós sabemos que isto é a vinda do tempo da seara agora. Now an angel is actually interpreted a messenger. Agora um anjo realmente é interpretado um mensageiro. And we see that there are seven angels of the seven churches. E nós vemos que há sete anjos
das sete igrejas. Now, no, through the church ages. E agora, não através das eras da igreja. Who he said that the sores were and also what the seed was. Notem quem ele disse que os semeadores eram e também que era a semente. The sower was he, the Son of God, who went forth sowing seed. Primeiro o semeador era ele, o Filho de Deus, quem foi semeando semente. And the enemy came behind him, which was the devil, and sowed the seed of discrepancy behind the sowing of the right seed. E um inimigo veio atrás dele, o qual era o diabo, e semeou a semente de discrepância detrás da semeadura da semente correta. Agora, amigos, isso tem sucedido através de cada era, desde que nós temos tido um mundo. All the way from the beginning, it started the very same thing. Exatamente. Desde o princípio, isto começou a mesma coisa. The seed of God, the word of God, Jesus said in a certain place that the word is a seed. Agora ele disse, a semente de Deus, a palavra de Deus, Jesus disse em um certo lugar que a palavra é uma semente. Seed will bring forth of its kind. E cada semente produzirá segundo a sua espécie. If the Christian, the children of God, the children of the kingdom has become the seed of God, then they must be the word of God. E agora, se o cristão, os filhos de Deus, os filhos do reino, têm que se tornar a semente de Deus, então eles devem ser a palavra de Deus. God manifested in the age that they're living in, or the promised seed of that age. A palavra de Deus manifestada na era em que eles estão vivendo para a semente prometida dessa era. His word at the beginning in each age has had its seed, its time, its promises. Deus deu a sua palavra no princípio e cada era tem tido a sua semente, seu tempo, suas promessas. When Noah came on the scene, and he was the seed of God, the word of God for that age. Agora, quando Noé surgiu em cena, e ele era a semente de Deus, a palavra de Deus para essa era. Jesus came, he could not come with Noah's message. It wouldn't work, because he was the seed of God at that time. Quando Moisés veio, ele não poderia vir com a mensagem de Noé. Isto não operaria, porque ele era a semente de Deus naquele tempo. Christ come, he could not come with Noah or Moses' age. It was his time for a virgin to conceive and to bring forth a son, and he would be the Messiah. Então, quando Cristo veio, ele não poderia vir com a era de Noé, nem a de Moisés. Isto era o seu tempo, pois uma virgem conceberia e daria à luz um filho, e ele seria o Messias. Lived through Luther's age, Wesley's age, Methodist's age, all down through the ages, in the Pentecostal age, and each age has given a promise of the Word. Agora, nós temos vivido através da era de Lutero, da era de Wesley, a era metodista, através de todas as eras, e a era pentecostal, e cada era tem dado uma promessa da palavra. The people of that age that manifest that promised word is the seed of that age, according to what Jesus said right here. They are the children of the kingdom. E as pessoas dessa era que manifestaram essa palavra prometida são a semente dessa era, de acordo com o que Jesus disse bem aqui. Eles são os filhos do reino. The manifestation of the Holy Spirit operating through his children is those seed of the kingdom at that age. Isso é correto. A manifestação do Espírito Santo operando através de seus filhos é a semente do reino nessa era. The terriers was the enemy, Satan, who sowed discord, or the seed of discrepancy. He was the one guilty of doing this horrible thing. Satan. Notem, foi o joio, o inimigo, Satanás, que semeou discórdia ou a semente de discrepância. Ele foi o culpado de fazer esta coisa horrível. Sowed his seed from the beginning, when God placed his first harvest of human beings upon the earth.
Satanás semeou sua semente desde o princípio, quando Deus colocou a sua primeira seara de seres humanos sobre a terra. Of course, as yet knew that there was a knowledge of truth and right and wrong, and he had never come to that. Adão, naturalmente, já sabia que havia de um conhecimento da verdade, do certo e do errado, e ele nunca tinha vindo a isso ainda. But we find out God gave his children his word for their defense. Porém, nós verificamos que Deus deu aos seus filhos a sua palavra para a defesa deles. Have no other defense than the word of God. Nós não temos nenhuma outra defesa fora da palavra de Deus. Is our defense. Essa é a nossa defesa. Bombs, no shelters, no hiding places, no Arizonas or Californias or wherever it is. There's only one defense we have, and that is the word. And essa é a nossa defesa. Não há bombas, nem abrigo, nem lugares de esconderijo, nem Arizonas, nem Califórnias, nem onde quer que seja. Há somente uma defesa que nós temos, e essa é a palavra. Was made flesh and dwelt among us, which is Christ Jesus. He is our only defense. Being in him, we are safe. E a palavra foi feita carne e habitou entre nós, a qual é Cristo Jesus. Ele é a nossa única defesa. Estando nele, nós estamos seguros. Even sin is imputed to a genuine believer. Did you know that? Nem mesmo o pecado é imputado a um genuíno crente. Vocês sabiam disso? Born of God does not commit sin. He cannot sin. Aquele que é nascido de Deus não comete pecado. Ele não pode pecar. It's not even imputed. Well, David said, blessed is the man who God will not impute sin. Está vendo? Isto nem é mesmo imputado. Ora, Davi disse, bem-aventurado é o homem a quem Deus não imputa pecado. In Christ, you have no desire to sin. Quando você está em Cristo, você não tem desejo de pecar. O adorador, uma vez purgado, não mais tem consciência do pecado. Now, to the world, you might be a sinner, but to God, you're not, because you're in Christ. Você não deseja isto. Agora, para o mundo, você talvez seja um pecador, porém, para Deus, você não é, porque você está em Cristo. Can you be a sinner when you're in the sinless one, and God only sees him? Como pode você ser um pecador quando você está naquele que não tem pecado, e Deus somente vê a ele em quem você está? Harvest time, at the beginning, when God sowed his seed upon the earth and gave it in the hearts of his children, his family, to keep that word. That was their only defense. Agora, neste tempo de Seara, no princípio, quando Deus semeou a sua semente sobre a terra e a deu nos corações de seus filhos, sua família, para guardar essa palavra, aquilo era a única defesa deles, guardar essa palavra. That word, here come the enemy in and broke that barrier by sowing the seed of discrepancy, contrary to the word of God. Aqui veio o inimigo e quebrou essa barreira ao semear a semente de discrepância contrária à palavra de Deus. If that was discrepancy in the beginning, it's still anything that'll add anything to the word of God is still the seed of discrepancy. Se isso era discrepância no princípio, isto ainda é. Qualquer coisa que adicionar, qualquer coisa à palavra de Deus, é ainda semente de discrepância. Eu não me importo de onde isto venha. Organization, if it's from military sources, if it's from political powers, anything that's contrary to the word of God is the seed of discrepancy. Se isto é de fonte militar, se isto é de organização, se isto é de poderes políticos, qualquer coisa que é contrária à palavra de Deus é a semente de discrepância. When a man stands and says he's a gospel preacher and says that the days of miracles is past, that's the seed of discrepancy. Quando um homem se levanta e diz que ele é um pregador do evangelho e diz que os dias de milagres são passados, isso é a semente de discrepância. When a man stands and says that he's a minister, a pastor of a church of
somewhere and he does not believe that Jesus Christ is the same in every detail except the physical body, same yesterday, today and forever, that's a seed of discrepancy. Quando um homem se levanta e diz que ele é um ministro, um pastor de uma igreja, de algum lugar, e ele não crê que Jesus Cristo é o mesmo em cada detalhe, exceto no corpo físico, o mesmo ontem, hoje, para sempre, isso é a semente de discrepância. When he says that miracles in apostolic age passed, that's seed of discrepancy. Quando ele diz que milagres e a era apostólica passaram, isso é semente de discrepância. When they say there's no such a thing as divine healing, that's seed of discrepancy. Quando eles dizem não há tal coisa como cura divina, isso é semente de discrepância. And the world is full of it. It crowds out and chokes out. E o mundo está cheio disto. Isto comprime e sufoca o trigo. We notice that the first sower of the seed of discrepancy was branded the devil. Nós notamos que o primeiro semeador da semente de discrepância estava marcado, o diabo. We know it was in Genesis 1. E nós sabemos que era em Gênesis 1. Find out over here in the book of Matthew, the 13th chapter, Jesus still brands any discrepancy to his word as being the devil. Ali nós encontramos, e bem aqui no livro Mateus, o 13º capítulo, Jesus ainda marca qualquer discrepância para com a sua palavra como sendo o diabo. And this 1956, anything that sows discrepancy contrary to the written word of God or puts any private interpretation to it is a seed of discrepancy. E neste 1956, qualquer coisa que semeia discrepância contrária à palavra escrita de Deus ou coloca alguma interpretação particular a isto, é semente de discrepância. God will not honor it. He can't. It won't mix. Deus não honrará isso. Ele não pode. Certainly will not. It's like mustard seed. It won't mix with anything else. You can't hybrid it. It's got to be the genuine thing. Seed of discrepancy. Isto não se misturará. Isto certamente não se misturará. Isto é como a semente de mostarda. Isto não se misturará com qualquer coisa mais. Você não pode tornar isto híbrido. Isto tem que ser a coisa genuína, semente de discrepância. When God sowed his seed in the Garden of Eden, we find out that it brought forth an Abel. Agora, nós encontramos, quando Deus semeou a sua semente no Jardim do Éden, nós verificamos que isto deu à luz um Abel. But when Satan sowed his seed of discrepancy, it brought forth a Cain. Porém, quando Satanás semeou a sua semente de discrepância, isto deu à luz um Caim. One brought forth a righteous one, one brought forth an unrighteous one. Um deu à luz um justo, um deu à luz um injusto. Because that Eve listened to the word of discrepancy contrary to the word of God, and it started the ball of sin rolling right there and it's rolled ever since. Porque essa Eva ouviu a palavra de discrepância contrária à palavra de Deus e isto começou a rolar a bola do pecado exatamente ali e tem rolado desde então. And we'll never get it all out until the angels comes and segregates the thing. And God takes his children to the kingdom, and the terriers will be burned. E nós nunca tiraremos tudo isto fora até que os anjos venham e segreguem a coisa. E Deus tome os seus filhos para o reino, e o joio será queimado. Notem essas duas vinhas. Notice those two vines. If we just had more time on this subject, but just to hit the high spots, so we can go right into praying for the sick in the next few minutes. Notice. Se nós somente tivéssemos mais tempo sobre este tema, porém apenas para atingir os pontos sobressalentes, para que nós possamos entrar logo e orar pelos enfermos nos próximos minutos. Our seeds grew together just exactly like God said over here also in the 13th chapter of our text tonight of Matthew. Notem, suas sementes cresceram juntas exatamente como Deus disse aqui também no 13º capítulo de nosso texto de hoje, à noite, de Mateus. Grow together.
deixai crescer ambos juntos. Went to the land of Nod, found himself a wife and married, and Abel was slain, and God raised up Seth to take his place. And the... Agora, Caim foi até a terra de Nod, encontrou para si uma esposa e casou. E Abel foi morto, e Deus levantou Sete para tomar o seu lugar. E as gerações começaram a seguir adiante entre o bem e o mal. Now, we noticed they gathered each one of them time after time, and God had to, it got so wicked that God had to destroy. Agora, nós notamos que eles se juntaram, cada um deles, vez após vez, e Deus tinha... Isto se tornou tão ímpio até que Deus teve que destruir isto. Porém, eles finalmente surgiram até que essas duas sementes, a semente de discrepância e a semente de Deus, brotaram suas genuínas cabeças. Isso culminou em Judas Iscariotes e em Jesus Cristo. He was the seed of God. Pois ele era a semente de Deus. The beginning of the creation of God. Ele era o princípio da criação de Deus. Nothing less than God. Ele era nada mais a não ser Deus. Judas Iscariot was born the son of perdition. E Judas Iscariotes nasceu filho da perdição. From hell returned to hell. Veio do inferno, retornou para o inferno. Jesus Christ was the son of God, the word of God made manifest. Jesus Cristo era o filho de Deus, a palavra de Deus feita manifesta. Iscariot in his discrepancy was the seed of the devil come to the world and for deceit, just like he was at the beginning, Cain, his former father. Judas Iscariotes, em sua discrepância, era a semente do diabo, veio ao mundo e para enganar, da mesma forma como ele foi no princípio, Caim, seu pai anterior. Only played church. Judas somente brincou de igreja. Really sincere, he didn't actually have faith, he'd have never betrayed Jesus. Ele não era verdadeiramente sincero. Ele realmente não tinha fé. Ou então ele nunca teria traído Jesus. Porém, vocês estão vendo, ele semeou essa semente de discrepância. Ele pensou que ele poderia ter amizade com o mundo, Mamon, e também ter companheirismo com Jesus. Porém, foi tarde demais para ele fazer qualquer coisa acerca disto. A dead hour came when he did this evil thing. He crossed the separating line between going forward and returning back. Quando a hora da morte veio, quando ele fez esta coisa má, ele cruzou a linha de separação entre seguir adiante ou retornar atrás. Go on in the way that he went, as a deceiver. Ele teve que ir adiante no caminho que ele foi como um enganador. The seed of discrepancy, he tried to find favor with those great organizations of that day, with the Pharisees and Sadducees. Ele semeou a semente de discrepância. Ele tentou encontrar favor com aquelas grandes organizações daquele dia, com os fariseus e saduceus. Take yourself a piece of money and would be popular among the people. E pensou que ele ganharia algum dinheiro e seria popular entre as pessoas. If that doesn't cause so many people to get in that discrepancy, trying to find favor with man, let's find favor with God. Se isso não faz com que tantas pessoas entrem nessa discrepância tentando encontrar favor com o homem, vamos encontrar favor com Deus, não com o homem. But that's what Judas done when this discrepancy headed up in him, and we know that Jesus was the Word. Porém, isso é o que Judas havia feito quando estas discrepâncias culminaram nele, e nós sabemos que Jesus era a palavra. São João 1 disse. John 1 said, in the beginning was the Word.
And the Word was with God, and the Word was God, and the Word was made flesh and dwelt here among us. No princípio era a palavra, e a palavra estava com Deus, e a palavra era Deus, e a palavra foi feita carne e habitou aqui entre nós. It was the seed of the enemy, and the discrepancy, it also became flesh and dwelt among us. In the person of Judas Iscariot. Se Judas era a semente do inimigo e da discrepância, ela também se tornou carne e habitou entre nós na pessoa de Judas Iscariotes. Real faith. He had a what he thought was a faith. There's such a thing as having faith and a make-believe faith. Ele nunca teve fé genuína e verdadeira. Ele tinha o que ele pensava que era uma fé. Há tal coisa como ter fé e uma fé fabricada. Genuine faith of God will believe in God, and God is the Word. It'll never add nothing to it. E uma fé genuína de Deus crerá em Deus, e Deus é a palavra, isto nunca adicionará nada a ela. Tells us if we add one word or take one word away, our part will be taken from the book of life. A Bíblia nos diz que se nós adicionarmos uma palavra ou tirarmos uma palavra, nossa parte será tirada do livro da vida. Apocalipse 22, 18, o último capítulo de encerramento. No primeiro princípio, no primeiro livro da Bíblia, Deus lhes disse para não romper uma palavra disso. Word must be kept, they must live by that word. Jesus in the middle of the book come along and said that in his age and said man shall not live by bread alone, but by every word that it comes out of the mouth of God. Cada palavra deve ser guardada. Eles deviam viver por essa palavra. Jesus no meio do livro veio e disse isso na sua era e disse: o homem não viverá somente de pão, porém de cada palavra que procede da boca de Deus. Closing age of Revelations foretold to us that whosoever shall take one word out of the book or add one word to it, his part will be taken from the book of life. E na era final de Apocalipse, nos predisse que todo aquele que tirar uma palavra do livro ou adicionar uma palavra a isto, sua parte será tirada do livro da vida. Or there can be nothing shadowy, just a genuine, unadulterated word of God. Sendo assim, não pode haver nada irreal, somente a genuína e inadulterada palavra de Deus. That's sons of God, daughters of God. Esses são filhos de Deus, filhas de Deus. Born by the will of man. Os quais não nasceram pela vontade do homem. Taking a hand of some form of baptism. Ou por apertar a mão ou alguma forma de batismo. Born in the Spirit of God by the Holy Ghost and the Word manifesting itself through them. That's genuine seed of God. Porém, nascidos no Espírito de Deus, pelo Espírito Santo, e a palavra manifestando a si mesmo através deles, essa é a genuína semente de Deus. The enemy joins church and becomes very orthodox in a creed or something. O inimigo se une à igreja e se torna muito ortodoxo em um credo ou algo. That's discrepancy. Anything that interferes with that string of genuine truth of God's word. Isso é discrepância. Qualquer coisa que interfere com essa corrente da verdade genuína da palavra de Deus. Oh, we say, well, have you got a right to interpret it? No, sir. No man has a right to interpret God's word. He's his own interpreter. E como nós sabemos, nós dizemos, bom, eles, você tem direito de interpretar isto? Não, senhor, ninguém tem o direito de interpretar a palavra de Deus. Ele é o seu próprio intérprete. Promises and then he does it. That's the interpretation thereof. Ele promete isto, logo ele a faz operar e essa é a interpretação da mesma. When he promises it, then he fulfills it. That's the interpretation of it. Quando ele a promete, então ele a incumpre e isso é a interpretação dela. Anything contrary to God's word is a discrepancy. Absolutely. Qualquer coisa que é contrária à palavra de Deus é uma discrepância. Certamente. Judas has no real faith.
He had a make-believe faith. He had a faith that he thought that that was the Son of God, but he didn't know that was the Son of God. Agora, como eu tenho dito, Judas não tem fé genuína. Ele tinha uma fé fabricada. Ele tinha uma fé que ele pensava que aquele era o Filho de Deus, porém ele não sabia que era o Filho de Deus. He wouldn't have done it. And a man who will compromise on this word of God being the truth, he's got a make-believe faith. E um homem que não se compromete a que esta palavra de Deus é a verdade, ele tem uma fé fabricada. Genuine servant of God, hang on that word. O servo genuíno de Deus segurará nessa palavra. A few nights ago, a certain minister of Arizona, of a great famous school here in this city, came to me and said, I want to straighten you out on something. Há poucas noites atrás, um certo ministro do Arizona, de uma grande, famosa escola aqui nessa cidade, veio a mim e disse, eu desejo lhe corrigir sobre algo. Eu disse, quando você tiver oportunidade, eu disse, esta é a melhor oportunidade de que eu saiba, venha. Ele disse, Mr. Branham, you're trying, so I believe you're sincere and you're honest, but you're trying to introduce to a world an apostolic doctrine. E deste modo ele veio e ele disse, Sr. Branham, o senhor está tentando. Eu creio que o senhor é sincero e que o senhor é honesto, porém o senhor está tentando introduzir ao mundo uma doutrina apostólica. And said the apostolic age ceased with the apostles. E disse, a era apostólica cessou com os apóstolos. The first thing I'd like to ask you, my brother, do you believe that every word of God is inspired? He said, yes, sir, I certainly do. Eu disse, a primeira coisa que eu gostaria de lhe perguntar, meu irmão, o irmão crê que cada palavra de Deus é inspirada? Ele disse, sim, senhor, eu certamente creio. But then, would you show me in the word where the apostolic age ceased? Eu disse, então, me mostraria o irmão na palavra onde a era apostólica cessou? Now you show me where it is, I'll believe with you. Agora, o irmão me mostre aonde está isto, e eu creio, eu crerei com o irmão. Now I said the writer of the apostolic, the one that had the keys to the kingdom, on the day of Pentecost, when the apostolic age was introduced. E eu disse, o escritor da era apostólica, aquele que tinha chaves do reino, no dia de Pentecostes, quando a era apostólica foi introduzida, eles disseram. Varões e irmãos, o que podemos fazer para sermos salvos? Ele disse, arrependei-vos cada um de vós e sejam batizados no nome de Jesus Cristo para a remissão de pecados e vós recebereis o dom do Espírito Santo. Pois a promessa é para vós e para vossos filhos e para aqueles que estão longe. Que estão longe e a tantos quantos o Senhor nosso Deus chamar. Now how can the word contradict itself? Agora, como pode a palavra contradizer a si mesma? A man said, I have an awful cold tonight. I said, I think so too. Now you tell. O homem disse, eu estou com um terrível resfriado nesta noite. Eu disse, eu penso que sim também. Estão vendo? Is God still calling? Agora me diga, Deus ainda está chamando? Still calling, then the apostolic age is still in existence? Agora me diga, Deus ainda está chamando? Se Deus ainda está chamando, então a era apostólica está em existência, certamente. Certainly, as many as the Lord our God shall call, ever will call, as many as he shall call, it will still be the apostolic age. For Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Tantos quantos o Senhor nosso Deus chamar, alguma vez chamar, alguma vez chamará, tantos quantos ele chamar, isto ainda será a era apostólica, pois Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Agora nós encontramos hoje que essa discrepância tem sido semeada através de cada era. Possible to get it in the next 10 or 15 minutes, I would do it, but you can't. Down through the ages, we're all, most all of us read the Bible.
Se fosse possível tomar isso nos próximos 10 ou 15 minutos, eu faria, porém não se pode, exatamente através das eras. Todos nós somos a maioria de... nós lemos a Bíblia. E agora, quando Jesus veio e ele encontrou essa discrepância contrária, ele era a palavra manifesta. God's interpretation of the word. Ele era a interpretação de Deus, da palavra, porque ele disse. He said, search the scriptures, for in them you think you have eternal life, and they are they that testify of me. Examinai as escrituras, pois nelas credes ter vida eterna, e elas são que testificam de mim. There you are. He was the interpretation of the word. Aí está. Ele era a interpretação da palavra. Born again, son and daughter of God of this age is the interpretation of the word. You are written epistles, read of all men. Yes. E cada filho e filha de Deus desta era, nascido de novo, é a interpretação da palavra. Vocês são epístolas escritas, lidas de todos os homens. Sim. Notice. He said, in vain they do worship me, teaching discrepancy for doctrine. Notem, ele disse, em vão me adorais, ensinando discrepância como doutrina. In vain do they worship me, teaching for doctrine the discrepancy, doctrine of man, creeds of man, teaching that to be the word of God when it has nothing to do with the word of God. Em vão me adorais, ensinando como doutrina, a discrepância, doutrina de homem, credos de homem, ensinando que isso é a palavra de Deus, quando isto não tem nada a ver com a palavra de Deus. Each age produced such a crop. Every age has did it, and ours is no excuse. Olhem, cada era produziu tal colheita. Cada era tem feito isto, e a nossa não é a exceção. And a greater age of it than all the other ages put together. For this is the ending of world's history. Nós temos a mesma coisa e uma era com maior colheita do que todas as outras juntas, pois este é o fim da história do mundo. The great discrepancy that's ever been upon the earth is on the face of the earth today. Esta é a grande discrepância que alguma vez tem estado sobre a terra, está sobre a face da terra hoje. In other ages, pulled them away from the true and living God to idols. Today, Jesus said in Matthew 24:24 that it would be so close it would deceive the very elected if it was possible. A discrepância em outras eras lhes afastou para longe do Deus vivo e verdadeiro, para os ídolos. Hoje, Jesus disse em Mateus 24:24 que isto seria tão parecido até que isto enganaria o próprio eleito, se isto fosse possível. Talk about discrepancy. Que tremenda discrepância. So cunning. Satan is among the people and just such a theologian, such a doctor of divinity. Oh, isto é tão astuto. Satanás está entre as pessoas e é somente tão teólogo, tão doutor em divindade. Teach that word almost perfectly. Que pode ensinar essa palavra quase perfeitamente. Jesus said so. But just watch him. There'll be somewhere he said, well, now that wasn't for this. Oh, yes, it is too. Because God said it was. Porém, somente observe, aparecerá em algum lugar. Disse, bem, agora isso não foi para isto. Oh, sim, foi sim. Estão vendo? Porque Deus disse que era. Look what it did. That same discrepancy brought God's wrath upon the days of Noah. When God sent his prophet out and preached as a flaming fire, call repentance to the people, and the discrepancy drowned it out. Olhem o que isto fez. Aquela mesma discrepância trouxe a ira de Deus sobre os dias de Noé, quando Deus enviou o seu profeta e pregou como um fogo flamejante, chamando o povo ao arrependimento, e a discrepância foi afogada. What did Satan do? Come right behind and ham and started sowing it again. Então, o que Satanás fez? Veio exatamente atrás em cão e começou a semear isto novamente. Exactly right. Isso é exatamente correto.
Moses, the great prophet, to bring the children of Israel up out of the wilderness. What happened? Adiante veio Moisés, o grande profeta, para trazer os filhos de Israel do deserto. O que sucedeu? Moses, the great prophet of God, bringing them the absolute truth, vindicated truth. He had met God. God proved that he had met him. O que sucedeu? Moisés, o grande profeta de Deus, lhes trazendo a verdade completa, a verdade vindicada. Ele havia se encontrado com Deus. Deus provou que ele tinha encontrado com ele. Those people back there, those priests, and they had the religion, the rituals, the rites and everything. But Moses stood as a vindication of the interpretation of the word. E como aquelas pessoas ali no passado, aqueles sacerdotes, e eles tinham as suas religiões, seus rituais, seus direitos e tudo, porém Moisés permaneceu como uma vindicação da interpretação da sua palavra. Forget that. Moses was God's interpretation of his promise. He said he'd do it. Não se esqueça disso. Moisés foi a interpretação de Deus da sua promessa. Ele disse que ele o faria. God's interpretation. Ele era a interpretação de Deus. The church just got started out of Egypt on its feet a few days. What happened? O que sucedeu? A igreja somente começou a sair do Egito, havia andado apenas uns dias, e o que sucedeu? Satan come along with his discrepancy in the person, the second Cain, which was Balaam. And he sowed discrepancy amongst them. Satanás surgiu com a sua discrepância na pessoa. O segundo Caim, qual era Balaão, e ele semeou discrepância entre eles. We know that's right. Nós sabemos que isso é correto. Balaam, the teaching of Balaam that we were all the same. Que Balaão, o ensinamento de Balaão, é que todos nós somos um. Nós servimos o mesmo Deus que vocês servem. We serve the same God you do. Fundamentally, he was right. Because he offered a sacrifice that God... Fundamentalmente, ele estava correto porque ele oferecia um sacrifício que Deus oferecia. Seven rams, seven bullocks, on seven altars, and prayed to the same God, just as perfect as Moses did down in the wilderness. Sete carneiros, sete bezerros, sobre sete altares, e orava para o mesmo Deus, somente tão perfeito como Moisés fazia lá embaixo no deserto, exatamente iguais. Just exactly the same, but they were not the same. Foreshadowing to us what would come to pass, there was again Cain manifested in the person of Balaam. Porém, eles não eram iguais, prefigurando para nós o que aconteceria. Ali estava novamente Caim manifestado na pessoa de Balaão. There was God manifested in the person of Moses, interpreting his words to a human being, making himself known, his promise to a human being. E ali estava Deus manifestado na pessoa de Moisés, interpretando suas palavras através de um ser humano, fazendo a si mesmo conhecido, sua promessa através de um ser humano. Discrepancy raised up. So did he do it in the time of Judas. There he come with his discrepancy. A discrepância surgiu. Deste modo, isto o fez no tempo de Judas. Ali ele veio com a sua discrepância. This sin that those people believe that we're all the same. We worship the same God. We should all belong to the same church. E lembre-se, este pecado no qual aquelas pessoas creram que todos somos iguais, nós adoramos o mesmo Deus, todos nós deveríamos pertencer à mesma igreja. Same people. That sin was never forgiven Israel. Nós deveríamos ser o mesmo povo. Aquele pecado nunca foi perdoado a Israel. Jesus said himself, they all are dead. Jesus disse, ele mesmo, todos eles estão mortos. Perish all but three of them. That was the ones who held on and believed the promise. Eles pereceram todos, a não ser três deles. E esses foram aqueles que persistiram e creram na promessa. The weakling said, we cannot take the land, it's too much for us, and so forth. Caleb and Joshua
still the people said we're more than able to take it. Quando o fraco disse, nós não podemos tomar a terra, e é muito para nós, e assim por diante, Caleb e Josué clamaram ao povo e disseram, nós somos mais do que capazes para tomá-la. God promised it to us, I don't care what the opposition is. Porque Deus prometeu isto a nós. Eu não me importo qual seja a oposição. Still can preach the baptism of the Holy Ghost and still have the power of God to separate us from the things of the world. E nós ainda podemos pregar cura divina e o batismo do Espírito Santo e ainda ter o poder de Deus para nos separar das coisas do mundo. The apostolic age has never ceased and it will not cease. Deus disse, a era apostólica nunca tem cessado, e isto não cessará. Isto segue adiante. Deste modo, nós encontramos o mesmo velho semeador de discrepância. E lembre-se, esse pecado nunca foi perdoado. Now, brother, if it was never forgiven then, what about now? When the real seed of all the ages is coming together. Agora, irmão, se isto nunca foi perdoado naquela época, o que me diz de agora, quando a verdadeira semente de todas as eras está se unindo? Notice this great thing that Balaam did. It went on and finally ended in the coming of Judas Iscariot and Jesus. Notem esta grande coisa de Balaão fez, o que Balaão fez. Isto foi adiante e adiante, e finalmente culminou na vinda de Judas Iscariotes e Jesus. Judas and Jesus was just exactly a figure of Cain and Abel. O que foi isto? Judas e Jesus foram exatamente uma figura de Caim e Abel. For as Judas was religious, so was Cain religious. Pois como Judas foi religioso, assim era também Caim religioso. Cain built an altar. He made a sacrifice. He worshiped God. He was just as sincere in it as the other one was. Caim edificou um altar. Ele fez um sacrifício. Ele adorou a Deus. Ele era somente tão sincero nisto como era o outro. See, he didn't have the revelation of what the word was. Porém, vocês estão vendo, ele não tinha revelação do que era a palavra. He thought it was Adam and Eve that eat some apples or some fruit. Ele pensava que isto era porque Adão e Eva haviam comido algumas maçãs ou algum fruto. Abel, by revelation, know that was wrong. It was... E Caim, Abel, por revelação sabia que isso era errado. That brought him out and he offered a lamb and God testified his offering was right. Foi o sangue que os tirou e ele ofereceu um cordeiro e Deus testificou que a sua oferta estava certa. He got jealous and tried to kill his brother. Então ele ficou com inveja e tentou matar o seu irmão. He killed his brother upon the same altar that his sacrifice died on. The lamb died upon the altar. Então, assim como ele matou o seu irmão, foi sobre o mesmo altar sobre o qual o seu sacrifício morreu. O cordeiro morreu sobre o altar. Did Judas Iscariot betray Jesus Christ upon the altar of God and kill him just as Cain killed Abel? Because Cain was the seed of discrepancy. Assim também Judas Iscariotes traiu Jesus Cristo sobre o altar de Deus e o matou da mesma maneira como Caim matou Abel, porque Caim era a semente de discrepância. And so was Balaam, the hireling prophet, a man who ought to know better. E assim foi Balaão, o profeta salariado, um homem que não deveria ter agido como agiu. God warned him through signs and wonders and even a mule speaking in unknown tongues.
E Deus o advertiu através de sinais e maravilhas e até mesmo uma mula falando em línguas estranhas. Well, he went right on just the same. E ainda assim ele seguiu exatamente da mesma maneira. He was born to be a sower of discrepancy. Ele nasceu para ser um semeador de discrepância. Jesus predicted this age to end up in the greatest discrepancy that ever was, the Laodicean church age, lukewarm, that put him out of the church. E se Jesus predisse que esta era culminaria na maior discrepância que já houve, a era da igreja de Laodiceia, morna, eles o colocaram para fora da igreja. How could it be anything else but that? Discrepancy. Como isto pode ser algo mais a não ser essa discrepância? It is. It ends in that age. Certamente é. Isto termina nessa era. Cain and Abel again on Calvary. E isto foi Caim e Abel novamente no Calvário. Now notice, as ever, as soon as Jesus went away, went into heaven, the Holy Spirit was sent back. That was the seed, the life giver. Unto the word, as we spoke last night. Agora notem como sempre, tão logo que Jesus partiu, foi ao céu, o Espírito Santo foi enviado de volta. Isso foi a semente, o doador da vida, a palavra, como nós falamos na última noite. One that quickens the word. Este é aquele que vivifica a palavra. It brings to life. Vivificar significa trazer a vida. And Holy Spirit only brings to life the word that it is. O genuíno Espírito Santo somente traz a vida à palavra que isto é. It won't bring a creed to life. Ele não trará credo à vida. It can't because it's nothing of the creed. Ele não pode porque ele não é parte do credo. It is the life of the word of God, for it is God. Ele é a vida da palavra de Deus, porque é Deus. It quickens that body. Estão vendo? E ele vivifica esse corpo. Notice as they did. Agora notem como eles fizeram. A Bible said, and John spoke to his children and said, little children, you have heard of the Antichrist, which was to come into the world. Agora notem como eles fizeram. Então, como a Bíblia disse, e João falou aos seus filhos e disse, filhinhos, tendes ouvido do anticristo qual viria ao mundo. Which already is in the world, and it working in the children of disobedience. Disse, o qual já está no mundo, e isto opera nos filhos da desobediência. Now that was long, about 30 years after the coming of the Holy Ghost. Agora, isso foi ao longo de mais ou menos 30 anos depois da vinda do Espírito Santo. When the Holy Ghost comes, the real seed, real life giver to the seed, then here comes that discrepancy in again. Nós encontramos, quando o Espírito Santo veio, a verdadeira semente, o verdadeiro doador da vida, a semente, então aqui entrou essa discrepância novamente. And notice, on it went. The real word had been vindicated. The prophets of old had vindicated the word of God to be the. E notem, isto seguiu adiante. Isto tinha a verdadeira palavra havia sido vindicada. Aqueles profetas do passado haviam vindicado a palavra de Deus ser a verdade enquanto eles morriam. As they went down, if anybody ever read the Nicaea Council or the pre-Nicaea Council, them 15 days of bloody politics, when them bunch of Romans down there wanted to bring in and make a denomination out of that church. Se alguém já leu o Concílio de Nicéia ou o Concílio pré-Nicéia, aqueles 15 dias de política sangrenta, quando aquele grupo de romanos ali embaixo desejaram subjugar e fazer uma denominação dessa igreja, profetas vieram envoltos em peles de carneiro, comendo ervas e permaneceram por essa palavra. It had to be like Cain, it had to be like Abel. Porém, o que isto fez? Isto teve que ser como Caim, isto teve que ser como Abel. Um teve que morrer. And the word lost its influence amongst the people, and they all voted out the true word and took in dogmas of discrepancy of the early Catholic Church. Certamente isto teve,
E a palavra perdeu a sua influência entre as pessoas e todos eles destituíram por votação a verdadeira palavra e tomaram dogmas e discrepância da Igreja Católica Primitiva. They added a pope, they added a bishop, they added this, that, the other. They've taken away the real true meaning of Peter and of Mary and all the rest of it, made idols and made nothing but just a pagan ceremony out of so-called Christian religion. Eles adicionaram um papa, eles adicionaram um bispo, eles adicionaram isto, aquilo e aquilo outro. Eles tiraram o verdadeiro significado de Pedro e de Maria e todo o restante disto. E fizeram ídolos e não fizeram nada, a não ser somente uma cerimônia pagã da religião assim chamada cristã. What was it? Seed of discrepancy and organized. Organized for the first time on earth, a church. O que foi isto? Semente de discrepância, e organizaram pela primeira vez na terra uma igreja. What was it? That seed of discrepancy that started sowing, something added to, taken away. O que foi isto? Essa semente de discrepância a qual começou a ser semeada, adicionando algo, tirando algo. Heard in the Bible not eat meat on Friday. Quem alguma vez ouviu na Bíblia de não comer carne na sexta-feira? Quem alguma vez ouviu falar na Bíblia de qualquer coisa sobre aspergir ao invés de batizar imergindo? Quem alguma vez ouviu dessas coisas, um Ave Maria ou algo assim? Ever heard of some of this rotten Tommy rot of these Protestants too? Quem alguma vez ouviu algo desta grande tolice podre desses protestantes também? Pot can't call kettle greasy. Right? Just guilty of the least is guilty of the whole. Who ever heard of God ever dealing in an organization? A panela não pode chamar a chaleira de gordurosa. Correto! Simplesmente o culpado do mínimo é culpado do todo. Quem alguma vez ouviu de Deus alguma vez tratar com uma organização? Mostre-me uma vez que alguma vez organizou e haja permanecido viva. Eles morreram imediatamente e nunca se levantaram novamente. É tempo para que algo aconteça. É tempo para Deus se mover. Você mata a influência entre as pessoas. A mesma coisa foi feita hoje. Eles matam a influência, dizem, esse grupo de santos roladores, não há nada especial neles. E ora, isto é discrepância. Meet the word face to face and see what is. See if God interprets his own word. Encontre a palavra face a face e veja o que ela é. Veja se Deus interpreta a sua própria palavra. God's able these stones to rise, children of Abraham. The word had been thoroughly vindicated by them early Christians, how God delivered them from everything and diseases, and they had prophets and they spoke in tongues, interpreted and gave messages that proved to be exactly the truth every time. A palavra havia sido completamente vindicada por aqueles cristãos primitivos, como Deus os libertou de tudo e de enfermidades, e eles tinham profetas, e eles falavam em línguas, interpretavam e davam mensagens que eram provadas serem exatamente a verdade toda vez. The face of all that vindicated word, the people voted it out and voted it a nomination. Porém, a despeito de toda essa palavra vindicada, as pessoas a destruíram por votação e votaram por uma denominação. That's the mother of all organizations. Essa é a mãe de todas as organizações. Both are fully matured now. Ambas estão completamente maduras agora. Started seeding again. Elas começaram a produzir sementes novamente. It died out, but it bloomed again in the days of Luther. Morreu, porém floresceu novamente nos dias de Lutero. We know from the former message on the morning of the breakfast. Como nós sabemos da mensagem anterior aqui na manhã
do café matinal. Bloomed out in the day of Luther. Isto floresceu no dia de Lutero. Agora, o que eles fizeram? Imediatamente depois que esse grande homem morreu, eles fizeram uma organização. Bloomed out, and again in the days of John Wesley, when them Anglicans with all their eternal securities and everything had bounded up into a place to what almost universalism, and what happened? God. Isto floresceu, e novamente nos dias de João Wesley, quando aqueles anglicanos, com todas as suas seguranças eternas e tudo, haviam atado a coisa a um ponto ao que quase é o universalismo, o que sucedeu? Deus levantou um homem chamado João Wesley e matou toda a coisa. E tão logo ele morreu, ele e Asbury, e eles, o que sucedeu? Organized, and now they got all kinds of Methodists. Then along come one or the other, Alexander Campbell, John Smith, and what more? Eles organizaram, e agora você tem todos os tipos de metodistas. Logo chegaram outros, Alexander Campbell, John Smith, e outros. They all broke the Pentecost, coming out of all of it. What? Finalmente rompeu o Pentecoste saindo de tudo isto. They did run well, what did hinder you? O que sucedeu então? Eles correram bem. O que lhes impediu? Back in the same mud you come out of. Right back in the same slop. Went back to discrepancy and to make organizations you had to compromise on the word. And every time God had sent something new, you couldn't receive it. Vocês voltaram para a mesma lama de onde vocês saíram. Voltaram para a mesma água suja. Voltaram à discrepância e a fazer organizações. Vocês tiveram que se comprometer sobre a palavra. E cada vez que Deus enviava algo novo, vocês não puderam recebê-lo. Right. Discrepancy again. And... Isto é certo, discrepância novamente. As I said today, that first little husk had come forth from the root, comes up into the leaves and up into the tassel, then back into the stalk again, it comes out. That little husk of wheat almost looks like the grain itself. E notem, como eu disse o outro dia, essa primeira casca que sai desta raiz, entre as folhas e sobe até a borla, então volta para dentro do talo novamente e sai aquela pequena casca de trigo, quase parece com o próprio grão. E nós pensávamos que era, porém, quando você abre, não há nenhum grão ali de modo algum. A supporter for the grain to grow by. And it dies also, and the life goes right out of it and goes into the grain. Notice, so they call the churches that sold wheat. E somente um protetor pelo qual cresce o grão, e isto morre também. E a vida sai disto e entra no grão. Notem, assim que eles chamam as igrejas que semearam. That our so-called churches, even our Pentecostals. Nós verificamos hoje que nossas assim chamadas igrejas, até mesmo os nossos pentecostais, we went out. We couldn't be satisfied. We had to make groups of our... Nós saímos. Nós não poderíamos ser satisfeitos. Nós tivemos que fazer os nossos próprios grupos. Everything come up, we had to have this, we had to have this, we had to have another group. And this fellow raised up and said, he's coming in a white cloud. Those eye, he's coming on a white horse. All right, we'll make two groups. Tudo surgiu. Nós tivemos que ter isto. Nós tivemos que ter isto. Nós tivemos que ter um outro grupo. E este sujeito se levantou e disse, ele veio sobre uma nuvem branca. Um outro diz, ele vem sobre um cavalo branco. What is it? Sowing out discrepancy. When he comes, whatever it is, he'll interpret his own word when he comes. Nós faremos dois grupos, está vendo o que é isto? A semeadura de discrepância. Quando ele vem, seja como for, ele interpretará a sua própria palavra quando ele vier. Talking about that, you don't even get the message of the day. Vamos esperar até esse tempo. Captain, falando sobre isso, você nem mesmo capta a mensagem do dia. Always pointing to what God's going to do or what he has done and ignoring what he's doing. That's... Sempre apontando para o que Deus fará ou para o que ele tem feito e ignorando o que ele está fazendo. Discrepancies in it. Essa é a maneira que nós trazemos discrepância nisto. Notice that today our churches are... Agora nós notamos que hoje nossas igrejas... Churches. Has sowed to the winds and are reaping the whirlwind. Todas as nossas igrejas têm semeado aos ventos e nós estamos ceifando
a tempestade. We don't have the prayer meetings. We don't have the services we used to have. Nós não temos os encontros de oração. Nós não temos os cultos que costumávamos ter. We've let down the bars on everything. Look. Qual é o problema? Nós temos afrouxado em tudo. Pentecostal churches, sitting full of bob-haired women. That used to not be permitted. Painted faces, wearing fingernail polishes, all kind of stuff. Getting a man out here with like Rickies and so forth. Married three or four times and deacons. Oh, what a discrepancy! Olhem até mesmo as nossas igrejas pentecostais cheias de mulheres com cabelos cortados. Isso costumava não ser permitido. Caras pintadas, usando esmalte nas unhas. Todos os tipos de sujeiras. Toma um homem aqui com... como Rickies. E assim por diante. Casado três ou quatro vezes e diáconos. Oh, que discrepância! Bill, how do they do it? God wouldn't have in his church, they have to go to an organization to get into it. É sujeira! Como eles fazem isto? Deus não teria isto em sua igreja. Eles têm que ir até uma organização para entrar nisto. Somebody afraid to say something about cause to be kicked out of the organization. God give us man who's not connected with nothing but God and his word that'll tell the truth about it. Alguém tem medo de dizer algo sobre isto, porque eles seriam expulsos da organização. Deus dá nos homens que não estejam conectados com nada a não ser com Deus e com sua palavra. Isso dirá a verdade sobre isto. Exactly what we need. What have we done? Sowed discrepancy. We've sowed to the winds and now we're reaping the whirlwind. Isso é exatamente o que nós necessitamos. O que nós temos feito? Semeamos discrepância. Nós temos semeado aos ventos e agora nós estamos ceifando a tempestade. Together. Notem que eles estão agora sendo juntados para a queima. Burning. Did you notice Jesus said first, gather them together. Bundle them. Then put all the bundles in one pile. Now. Você notou? Jesus disse, colhei primeiro o joio, atai-o em molhos. E então colocai todos os molhos em um monte e eu os queimarei. There's a little bundle called Methodist, Baptist, Presbyterian, Lutheran. They're all gathered together in the World Council of Churches. Há um pequeno molho chamado metodista, batista, presbiteriano, luterano. Todos eles estão se juntando no Concílio Mundial de Igrejas. What is it? Gather them first. O que é isto? Atai-os primeiro. Aleluia. Did you notice? He gathers the tares first. Gets them away from the wheat. Separates them. Vocês notaram? Ele ajunta o joio primeiro. Os afasta do trigo, os separa. Gather them together and burn them. Ajuntai-os e queimai-os. Todos eles hão de ser queimados. To be burned with the judgments of God for sowing discrepancy among the people. Todos eles hão de ser queimados com juízos de Deus por semear discrepância entre as pessoas. Tendo uma forma de piedade, negando o poder da mesma, negando a palavra. Negando a palavra, somente sustentando alguns ritos religiosos de alguns dogmas que alguém tem injetado, tentando colocar na palavra de Deus. It's a discrepancy. Isto não operará. Isto é uma discrepância. Dream today as it was the great prophet of long ago, Amos, when he comes down in that city, said, I'm not a prophet nor a son of a prophet. Eu grito hoje como foi o grande profeta do passado, Amós, quando ele desceu naquela cidade e disse, eu não sou profeta nem um filho de um profeta. If the lion roars, who can but fear? He said, when God speaks, who can but prophesy? Porém, se o leão ruge, quem não temerá? Ele disse, quando Deus fala, quem não profetizará? He predicted judgment upon that generation and said, the very God that you claim to serve will destroy you. Ele predisse juízo sobre aquela geração, disse, o próprio Deus que vocês afirmam servir, destruirá a vós. You put this on tape. You remember the... Vocês notem isto nesta fita e vocês se lembrem. O próprio Deus que
Estas pessoas agora estão juntando toda esta grande seara do Conselho Mundial de Igrejas. You're going to have to go into it. You can't stay out of it. You're either going to be in a vision, get out of it, or you're going into it. There ain't going to be no middle ground. E vocês terão que entrar nisto. Vocês não podem permanecer fora disto. Ou vocês estarão individualmente fora disto, ou vocês entrarão nisto. Não vai haver terreno neutro. It'll be the mark of the beast. Isto será a marca da besta. Ninguém poderia comprar ou vender, exceto aquele que tem a marca ou tem a discrepância. Get out of it! Get out of it! Flee it! Stay away from it. The God that they claim they're serving will destroy him. The great God of love, who once said, well, Jesus prayed that we should all be one. Agora permaneçam fora disto. Saiam disto. Fujam disto. Permaneçam longe disto. Deus que eles afirmam servir os destruirá. O grande Deus de amor que não dizem. Bem, Jesus orou para que todos nós fôssemos um. Then he also said, how can you walk together, two walk together to be agreed? Então, ele também disse, como podem andar juntos, dois andarem juntos, a não ser que eles estejam de acordo? He said, one like he and the Father are one. Ele disse, um como ele e o Pai são um. The Father was the Word, and he was the Word made manifest. He was one with the Father, because he was the manifestation of God's promised Word. E o Pai era a palavra, e ele era a palavra feita manifesta. Ele era um com o Pai, porque ele era a manifestação da palavra prometida de Deus. E assim é isto hoje, outro dia qualquer. Yes, sir, the God is one. He wants us to be one. How can this be one? This and denying the virgin birth, and this don't deny divine healing, and this, that, all of them in a mess like that. Some of them even don't even believe in God. Esse Deus, sim, Senhor, esse Deus é um. Ele deseja que nós sejamos um. Como pode este ser um, este negando o nascimento virginal, e este não, nega a cura divina, e isto, aquilo, todos eles em uma confusão como essa, alguns deles nem mesmo creem. Creem que ele era o Filho de Deus. Creem que ele era o Filho de José, chamado Filho de Deus. Certainly, the twin brother to the Lutherans, Zwingli's, believe that. That he was absolutely just a good man. Certamente, os irmãos gêmeos dos luteranos, os zwinglianos, creem nisso, que ele absolutamente era somente um bom homem. And said he was a prophet, just an ordinary man. He wasn't divine. A ciência cristã disse que ele era um profeta, somente um simples homem, que ele não era divino. Wasn't divine, he's the greatest deceiver the world ever had. Ora, se ele não era divino, ele é o maior enganador que o mundo já teve. God, or he was nothing. Ele era Deus, ou ele não era nada. He was divine, he was deity himself, made flesh among us. Ele era divino, ele era deidade, ele mesmo feito carne entre nós, a pessoa do Filho de Deus. Certainly. That's what he was. Certamente, isso é o que ele era. Now, we see the discrepancy has come in. Agora, nós vemos a discrepância ter entrado. Let it share. Nobody can deny it. Oh, my. Nós sabemos que está aqui. Ninguém pode negar isto. Oh, que coisa. Notice, he will destroy that group that claim they're serving God. Somente notem. Ele destruirá esse grupo que afirma estar servindo a Deus. God planted his seed. I'm closing because it's time to start the prayer line. Observem isto. Deus plantou sua semente. Eu estou encerrando porque é tempo de começar a fila de oração. God planted his seed, and his seed is Christ. Deus plantou a sua semente e sua semente é Cristo. Preach on that a few nights where God decided to put his name. Eu vou pregar sobre isso em umas poucas noites, aonde Deus decidiu colocar seu nome. Maybe at one of the breakfasts when I have a little more time. O Senhor permitindo, possivelmente em um dos cafés da manhã, quando eu tiver um pouco mais de tempo. He is the only way of escape. Olhem,
Ele é o único caminho de escape. The only true potentate. He's the only true God. None other besides him. I am God and God alone, he said. Jesus said, this is the commandment. Hear you, Israel, I'm the Lord your God, just one God. Ele é a única potestade verdadeira. Ele é o único Deus verdadeiro. Não há nenhum outro além dele. Eu sou Deus e o único Deus. Ele disse, Jesus disse, este é o mandamento. Ouve, ó Israel, eu sou o Senhor vosso Deus, somente um Deus. I am he. Eu sou ele. Look for another. Another will come. I come in my Father's name and you receive me not. Por que buscais outro? Um outro virá. Eu venho em nome do meu Pai e vós não me recebeis. Come in his own name and him you will receive, and they did it at Nicaea. Porém, um outro virá em seu próprio nome, e a ele vós recebereis. E eles fizeram isto em Nicéia. É você um cristão? Eu sou batista. É você um cristão? Eu sou pentecostal. É você um cristão? Eu sou metodista, ou um outro nome. That name of Jesus Christ. Porém, quando isso se trata desse nome de Jesus Cristo, they walk as far from it as they can. They don't want nothing to do with it. For he is the Word. And the Word declares itself. Notice, the only way of escape. Eles somente vão tão longe disto o quanto eles possam. Eles não desejam nada a ver com isto. Pois ele é a palavra e a palavra declara a si mesmo. Notem, o único caminho de escape. Rose of Sharon, the Bible said he was. Ele é a rosa de Saron. A Bíblia disse que ele era. Title in the Bible of God belongs to Jesus Christ. Cada título na Bíblia de Deus pertence a Jesus Cristo. The Omega, the beginning and the end. Ele era o Alfa, o Ômega, o princípio e o fim. Jesus shall come, the root and offspring of David, both root and offspring of David. The morning star, the rose of Sharon, the lily of the valley, the Alpha, Omega, Father, Son, Holy Ghost. All in Jesus Christ, he was there. Aquele que era, que é e que virá, a raiz e descendência de Davi, tanto raiz como descendência de Davi, a estrela da manhã, a rosa de Saron, o lírio do vale, o Alfa, o Ômega, o Pai, o Filho, o Espírito Santo, tudo em Jesus Cristo. Ele era a manifestação completa de Deus, Jeová feito carne para habitar entre nós. Isso é exatamente o que ele era. Ele era a rosa de Saron. Oh, o que eles fizeram com a rosa de Saron? Eles a espremeram, amassaram-na para obter o perfume dela. Uma linda rosa tem que ser espremida para se obter o perfume da rosa. That was a beautiful life, and there was a life lived like it, but it had to be squeezed out on Calvary. E isso era uma linda vida. Nunca houve uma vida vivida como esta, porém, ela teve que ser espremida no Calvário. See, they took the anointing of the rose of Sharon and put it up on Aaron. He had to be anointed with that for to go in before the Lord in the holy place. Estão vendo? Eles tomaram a unção da rosa de Saron e colocaram isto sobre Arão. Ele tinha que ser ungido com isso para entrar diante do Senhor no santo lugar, no santo véu. The holy veil, he had to be anointed with the rose of Sharon to go in to sprinkle the mercy seat. Ele teve que ser ungido com a rosa de Saron para entrar, para aspergir o propiciatório a cada ano. And that anointing must be up on him, a sweet-smelling savior unto the Lord, packing the blood of the Lamb before him, after it also been sprinkled by the Lamb. E essa unção devia estar sobre ele, um suave aroma ao Senhor, levando o sangue do Cordeiro diante dele, depois que tinha também sido aspergido pelo Cordeiro. Bells around his garments, he had to walk a certain step, playing holy, holy, holy unto the Lord. Romãs e sinos em volta de sua vestimenta, ele tinha que andar com um certo passo, tocando santo, santo ao Senhor. Notice,
He is that rose of Sharon, that sweet-smelling savior, the anointing upon his people. Notem, ele é aquela rosa de Sharon, aquele aroma suave, a unção sobre o seu povo. You cannot come before him with any creed, any other thing, but anointed with that rose of Sharon, the word. Você não pode vir diante de Deus com algum credo, alguma outra coisa, porém ungido com essa rosa de Sharon, a palavra. Also is the lily of the valley. Ele é também o lírio do vale. Get opium. You get opium when you take a lily and squeeze it out. You get the opium. Agora, como você obtém ópio? Você obtém ópio quando você toma um lírio e o espreme, você obtém o ópio. Use it in their laboratories. Take a man that's nervous and frustrated, or a woman, and she feels like she's going to go crazy. She's walking the floor and screaming. She's in hysterics. A doctor will take a little of his lily opium and push it into her arm or vein somewhere or his, and they quieten down. So... Os médicos usam isto em seus laboratórios. Toma um homem que está nervoso e frustrado, ou uma mulher. Ela sente que irá enlouquecer. Ela está andando para cá e para lá e gritando. Ela está histérica. Um médico toma um pouco do seu ópio de lírio e injeta isto no seu braço ou veia em algum lugar ou na do homem e eles se acalmam. For a while. But just as soon as that opium dies out, here they come again worse than they ever was. Está terminado por um tempo, porém somente tão logo que esse ópio se acabe, aqui voltam eles novamente pior do que eles jamais foram. I'll tell you, friends, that's only a type of the genuine opium. From the... Porém, eu lhes direi, amigos, isto é somente um tipo do genuíno ópio. The valley that I know. O ópio do lírio do vale, do qual eu conheço. He is the lily of the valley. Ele é o lírio do vale. He's out on Calvary. He was wounded for our transgressions. With his stripes, we were healed. Yes. In that squeezing out of the flowers, he was a flower. Ele foi espremido no Calvário. Ele foi ferido pelas nossas transgressões. Com as suas pisaduras, nós fomos sarados. Nessa, essa espremida das flores, ele foi uma flor. That ever grew was this lily of the valley and this great rose of Sharon. Ele foi a maior flor que alguma vez cresceu. Foi este lírio do vale e esta rosa de Sharon. He hangs tonight, spanned between heavens and earth. I believe he was that time, rather, to take away the sin of the world and to bring healing back to the world. And the Bible said that he's the same yesterday, today and forever. Agora, ele paira hoje à noite, estendido entre os céus e a terra, eu creio. Ele estava naquele tempo, o melhor, para tirar o pecado do mundo e trazer a cura de volta ao mundo. E a Bíblia disse que ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. When God told Moses in the wilderness, which was a type of him, to lift up a brass serpent. Amigo, quando Deus falou a Moisés no deserto, qual era um tipo dele para levantar uma serpente de bronze? This represents sin judged. The serpent represents, the brass serpent represents sin already judged. E o bronze representa o pecado julgado. A serpente representa a serpente de bronze representa o pecado já julgado. This is divine judgment. Like the brazen altar where the sacrifices is laid. And also Elijah looked up and he said the skies is like brass, divine judgment up on an unbelieving nation. Como bronze é o juízo divino, como altar de bronze, aonde os sacrifícios eram colocados. E também Elias olhou para cima e ele disse que os céus se pareciam como bronze, juízo divino, sobre uma nação incrédula que havia se apostatado de Deus. From God, brass represents judgment, divine judgment, and the serpent represented sin already judged. O bronze representa juízo, juízo divino, e a serpente representa o pecado já julgado. Jesus was that serpent, made sin for us, and took the judgments of God upon him. He was wounded for our transgressions, bruised for our iniquity, the chastisement of our peace upon him, and with his stripes we are healed. E Jesus foi essa serpente
feita pecado por nós, e tomou o juízo de Deus sobre ele. Ele foi ferido pelas nossas transgressões, moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras nós fomos sarados. Ó Deus, tenho o seu armário cheio de ópio hoje à noite para você. Amigo cristão, você que está enfermo e sofrendo. It's just too hard for you. You can't stand it much longer. You'll go wild in this modern day that we're living. Did you just hear Lifeline tonight? Not what they said at Russia says in 55 that they'll absolutely take full control of the whole world. Oh, você está cansado. É somente tão difícil para você. Você não pode suportar muito tempo mais. Você irá enlouquecer neste dia moderno que nós estamos vivendo. Vocês escutaram Lideline? É um programa radiofônico. Hoje à noite, aquilo que eles disseram, que a Rússia diz que em 55 eles absolutamente tomaram o controle completo do mundo inteiro. Can happen, the rapture has to come. So how close is it, friend? It's right here, close now at hand. Won't you seek him tonight with all your heart? Antes que isso possa suceder, o rapto tem que vir. Deste modo, quão perto está isto, amigos? Está aqui bem próximo. Você não irá buscá-lo hoje à noite com todo o seu coração? The lily of the valley. Ele é o lírio do vale. Yesterday, today and forever. E ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Tonight, to lift himself up among his people, just like Moses lifted up the sin sign, judge, and not only sin, but sickness. Ele está aqui hoje à noite para levantar-se entre o seu povo, exatamente como Moisés levantou o sinal do pecado julgado, e não só o pecado, como também a doença. Jesus said, as Moses lifted up the brass serpent. Lembre-se, Jesus disse, como Moisés levantou a serpente de bronze, assim deve o Filho do Homem ser levantado for sin, unbelief, and for sickness. Para que Moisés a levantou? Pelo pecado, incredulidade e pela enfermidade. Lifted up also for sin, sickness, and unbelief. He was the same thing. Now to... Jesus foi levantado também pelo pecado, enfermidade, incredulidade. Ele foi a mesma coisa. Now tonight, in the days when we got this great discrepancy, Jesus Christ promised in Luke that in the days of the before the coming of the Lord would be like it was in the days of Sodom. And when the Son of Man would reveal himself, like the Son of Man revealed himself to Abraham down there, Elohim. Agora, hoje à noite, nos dias quando nós temos esta grande discrepância, Jesus Cristo prometeu em Lucas que neste dia, antes da vinda do Senhor, que seria semelhante aos dias de Sodoma, e quando o Filho do Homem se revelaria, como o Filho do Homem se revelou a Abraão ali embaixo, Elohim. God made flesh among people and dwelt there with Abraham and showed him, told him what Sarah was thinking of, sitting behind him in the tent that he had never seen, told her what she and called her name Sarah. Deus, feito carne entre as pessoas, e habitou ali com Abraão e mostrou a ele. Lhe disse o que Sara estava pensando, estando detrás dele na tenda, a qual ele nunca havia visto. Disse a ela, o que ela, e a chamou pelo nome de Sara. Abraham, not his name Abram, he started out with, but Abraham. Abraão, não o seu nome, Abrão, com o qual ele nasceu, porém Abraão. Not Sarah, S-A-R-A-H, but S-A-R-A-H. Where is thy wife, Sarah? Não Sarai, S-A-R-A-I, porém S-A-R-A. Aonde está tua esposa, Sara? Hint behind you, said, I'm going to visit you according to the time of life, and she laughed. He said, why did she laugh? Disse, ela está na tenda detrás de ti. Disse, eu irei visitar de acordo com o tempo de vida. E ela riu. Ele disse, por que ela riu? Now Jesus said just before this great discrepancy is gathered and burned that the Son of Man will reveal himself in the same manner as he did then. Agora Jesus disse, pouco antes desta discrepância ser reunida e queimada, que o Filho do Homem se revelará da mesma maneira como ele se revelou então.
And that's what is it? It's a lifting up afresh before you. That Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Se revelará da mesma maneira. O que é isto? Isto é um levantamento outra vez diante de vocês, que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Let us bow our heads then for prayer. Vocês creem nisto? Vamos inclinar as nossas cabeças então para orar. Dear God, we love you. Your word is so foodful with us, Lord. Querido Deus, nós te amamos. Tua palavra é tão, tão substanciosa para nós, Senhor. We live by it, Lord. It seems that our capacity is never sufficient. Nós somente a amamos. Nós vivemos por ela, Senhor. Parece que a nossa capacidade nunca é suficiente. Love to sit at your table around your word and enjoy the blessings, Lord, when we come together like this, brothers and sisters, who's been blood bought by the Son of God, who is the purchase of your blood. Nós somente amamos nos assentar à tua mesa em volta de tua palavra e gozarmos as bênçãos, Senhor, quando nos reunimos deste modo, irmãos e irmãs que têm sido comprados pelo sangue do Filho de Deus, os quais são a compra de teu sangue. I'm here tonight, Lord, we've dedicated these nights for praying for the sick. E nós nos reunimos aqui hoje à noite, Senhor. Nós temos dedicado estas noites para orarmos pelos enfermos. According to the scriptures, e de acordo com as Escrituras, that by the stripes we were healed. Tu disseste que pelas pisaduras nós fomos sarados. It isn't necessary to pray then. Não é necessário que oremos, então. For by your stripes we were, past tense, healed. Somente confessar os nossos pecados, pois pelas tuas pisaduras fomos, tempo passado, sarados. Oh, what a day of salvation. Oh, que dia de salvação. What a promise by Emmanuel. Que promessa feita por Emmanuel. Certainly truth. Isso é certamente a verdade. A little while and the world won't see me no more. Tu disseste um pouquinho mais e o mundo não mais me verá. See me, for I, the personal pronoun of I. Mas vós me vereis, pois eu, o pronome pessoal de eu, will be with you, even in you, to the end of the world. And at the end of the time, this great consummation. Eu estarei convosco mesmo em vós até o fim do mundo, e no fim do tempo, esta grande consumação. Before it happens, it'll be just like before the fire fell in Sodom and burned up the Gentile world. That there would come a revelation again of the Son of Man, just like it was at Sodom. Tu disseste, pouco antes que isto suceda, isto será exatamente como foi antes que o fogo caísse em Sodoma e queimasse completamente o mundo gentil, que viria uma revelação novamente do Filho do Homem da mesma maneira como foi em Sodoma. Father, may the people not miss it. I pray, God. Pai, que as pessoas não falhem em ver isto. A crude little thing, if I said wrong, forgive me, pull it into a gear. Eu oro, Deus, como uma pequena coisa rude. Se eu disse errado, me perdoa. Engrenando em outra velocidade. I love them, Lord. Eu os amo, Senhor. Pray that they won't miss it. Let this be one of the great nights, Lord. Eu oro que eles não falhem ver isto. Que esta seja uma das grandes noites, Senhor. Sick, afflicted, blind, whatever it is in here, Lord, be healed tonight. Possa cada enfermo, aflito, cego, seja o que for que esteja aqui dentro, Senhor, ser curado hoje à noite. Sinner be saved. Possa cada pecador ser salvo. Their hearts now, if they are unbeliever, may they accept Christ at this moment.
bem dentro de seus corações agora, se eles são incrédulos e que eles possam aceitar Cristo neste momento. Father, it's all in your hands. We commit ourselves to you to see you come among us. Concede isto, Pai. Estão todos em tuas mãos. Nós nos encomendamos a ti para te ver vir entre nós. Said in St. John 14:12, he that believeth in me, the works that I do shall he do also. E tu disseste em São João 14:12, aquele que crê em mim, as obras que eu faço ele também fará. I know that you made yourself known to the people, for you was that prophet that Moses said that would raise up. They hadn't had prophets for hundreds of years. Discrepancy was on every hand, but yet the word of God had to be fulfilled. So the word became flesh, and so did the discrepancy. And Father, como nós sabemos que tu te fizeste conhecido às pessoas, pois tu foste aquele profeta que Moisés disse que se levantaria. Eles não haviam tido profetas por centenas de anos. A discrepância estava por todos os lados. Porém, todavia, a palavra de Deus tinha que ser cumprida. Assim que a palavra se tornou carne, e assim o fez a discrepância. We see it again today, the discrepancy becoming one great big bundle, and we see the word coming the same way. E, Pai, nós vemos isto novamente hoje, a discrepância se tornando um grande rolo, e nós vemos a palavra vindo da mesma maneira. Tonight, Father, we commit ourselves to you with your word. Whatever you have need for us to do, do with us, Lord. In Jesus' name, amen. Abençoa-nos hoje à noite, Pai. Nós nos recomendamos a ti. Com tua palavra, seja o que for que tu tenhas necessidade que façamos, faça conosco, Senhor, no nome de Jesus. Amém. Uma irmã falando em outra língua. Houve um espaço. Irmão Branham disse, sejam bem reverentes. Nós não sabemos o que ele disse. Behold, the hand of the Lord is here to save thee. Behold, the hand of the Lord is here to redeem thee. And to write thy name upon the Lamb's book of life. Ele pode estar querendo nos dizer algo deste modo, somente sejam bem reverentes. Só um momento. Houve um espaço branco na fita. O irmão está dando a interpretação. The word of God, and obey it, and thou shalt have the peace of God upon thy soul, saith the Lord. Amen. Amém. Thank you. Did you ever read? Vocês alguma vez leram? Where the enemy was coming, and they were all gathered together, and the enemy was such a great force. Escritura, aonde o inimigo estava vindo, e eles estavam todos reunidos, e eles, o inimigo era uma força tão grande. The Spirit of God fell upon a man and told him, and he prophesied and said, we're to go and lay in wait, and they destroyed their enemy. E o Espírito de Deus caiu sobre um homem, e ele disse, e ele profetizou e disse aonde ir e esperar, e eles destruíram seus inimigos. It comes again. There's the place to destroy your enemy. See, take the hand of God. The hand of God is Christ, of course, the Word. So take that in your hearts tonight, while we call the prayer line. Aí isto vem novamente. Aí está o lugar para destruir o seu inimigo. Estão vendo? Tomem a mão de Deus. A mão de Deus é Cristo, naturalmente, a palavra. Deste modo, tomem isso em seus corações hoje à noite, enquanto nós chamamos a fila de oração. Billy, give out prayer cards again today. B's. Let's take B85. We had 15 last night. We usually try to get about 15 a night. And then hold your cards, we'll get them out. Eu creio que Billy entregou os cartões de oração novamente hoje. B's. Vamos tomar B85. Na última noite, nós tínhamos 15 na última noite. 1585, B, like Branham, you know, B85 to 100. And we have, let's see, who has B85? Raise up your hand. E então, segure o seu cartão, nós o chamaremos agora. Vamos tentar por volta de 15, 85, B, como Branham. Vocês sabem, B85 ao 100. Vamos ver quem tem B. 85, levante a sua mão. You're sure? Oh, wait a minute. All right, 85, come up. Now my son. Você tem certeza? Oh, ali está atrás, bem.
85, vem aqui. I'd be strangers here, wouldn't know how this was done. My son comes down here, or someone. Agora, meu filho, assim pode haver estranhos aqui, não saberiam como isto foi feito. Meu filho vem aqui, ou alguém. Able to come, Brother Border, somebody else, some man. Se ele não pode vir, o irmão Borders, alguma outra pessoa, algum homem. Come down and take these cards, 100 of them. Algum homem vem e toma esses cartões, 100 deles, e fica diante do povo e os mistura juntos. Them before the people and mix them up together. So therefore, he gives you a card. He can't tell you you're going to be up here on a platform. He don't know that. And neither do I know. I come at night, just pull out about 10 or 15 somewhere along in the cards. That doesn't have one thing to do with your healing. You can sit right there. Look, last night. How many of you were here last night? Let's see your hand. How the people was just healed all out through the meeting. Deste modo que, se ele lhe dá um cartão, ele não pode lhe dizer que você estará aqui na plataforma. Ele não sabe disso, e nem eu. Eu venho cada noite, somente tiro por volta de 10 ou 15, algo dessa maneira nos cartões. Isso não tem nada a ver com sua cura. Você pode estar assentado bem aí. Veja, na última noite, quantos estavam aqui na última noite? Vamos ver as suas mãos, como as pessoas foram curadas por todo o encontro. 85, 86, 87, 88, 89, 90. Agora foi 85, 86, 87, 88, 89, 90. Have them come right now. B, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Que venham agora mesmo. B, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Have them one. Surely, we need somebody's. Here's another one. Yes, that'd make it. 90 to 100 now. 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. Aqui está um outro. Isso seria um. Seguramente, necessitamos de alguém. Aqui está um outro. Sim, isso completa. 90, 90 a 100 agora. 90 a 100. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 8 e 9. Can't move. If you're, I see we got a couple, three wheelchairs here now. Four of them, I believe I can see. If... Se você pode ver, se você pode se mover, se você... Eu vejo que nós temos duas, três cadeiras de rodas aqui agora. Quatro delas, eu creio que eu posso ver. It's your number's called. You can't move. Just raise your hand. We'll wheel it up here. Se você tem um cartão de oração, é o seu número que é chamado e você não pode mover-se. Somente levante a sua mão. Nós faremos chegar aqui. No prayer card. Just sit there and pray and say, Lord Jesus. Se você não tem nenhum cartão de oração, somente se assente ali e ora e diga, Senhor Jesus. How many here doesn't have a prayer card? Raise up your hand. Deixa que seja eu hoje à noite. Quantos aqui dentro não tem um cartão de oração? Levante a sua mão. All right. Now, let's just say this. I hope it don't sound sacrilegious. But there's a little woman one time that didn't have a prayer card, we'd say. She went pressing through the crowd. She said, now listen close. If I can touch that man's garments, I'll be made well. How many knows the story? Oh, que coisa. Está bem. Vamos agora somente dizer isto. Eu espero que isto não pareça sacrilégio. Porém, houve uma pequena mulher, uma vez que não tinha cartão de oração, nós diríamos. Ela foi pressionando através da multidão, ela disse, agora ouçam bem, se eu puder tocar as vestimentas deste homem, eu sararei. And what did she do? She touched him and went over and sat down. And Jesus turned around, he knew where she was at. Is that... Quantos conhecem essa história? Está bem. E o que ela fez? Ela o tocou e foi, se assentou e Jesus virou. Ela sabia onde ele estava. É isso certo? Her trouble was. Is that right? He knew what her trouble was, so he told her what her trouble was, and she felt in her body that the blood issue had stopped. Is that right? Ele sabia qual era o seu problema. É isso certo? Ele sabia qual era o seu problema. Assim que ele disse para ela qual era o seu problema,
E ela sentiu em seu corpo o fluxo de sangue que havia parado, é isso certo? She had touched him. Now, how many Christians here tonight that know, according to Hebrews, the book of Hebrews, that Jesus right now is a high priest, the high priest that can be touched by the feeling of our infirmity? Por que razão? Ela o tocou. Agora, quantos cristãos aqui hoje à noite que sabem, de acordo com Hebreus, o livro de Hebreus, que Jesus agora mesmo é o sumo sacerdote que pode ser tocado pelos sentimentos de nossas enfermidades? Is he? All right, if he is the same high priest, the same office, high priest, how would he act then? É ele. Está bem. Se ele é o mesmo sumo sacerdote, o mesmo ofício, sumo sacerdote, como ele atuaria então? Act just the same as he did then. Ele atuaria exatamente da mesma maneira que ele atuou então? You believe that? Vocês creem nisso? He would act just the same as he did then. Ele atuaria exatamente da mesma maneira como ele atuou então. You can believe that. Se vocês podem crer nisso. How many believe that? Raise up your hands. I actually believe it. Está bem. Quantos creem nisso? Levante suas mãos e digam, eu verdadeiramente creio nisto. Right? Before they form the prayer line, let's have a prayer line out there. Está bem. Antes que eles formem a fila de oração, vamos ter uma fila de oração ali fora. I know he's here. Eu sei que ele está aqui. I feel his presence and I know that he's here. Eu sinto a sua presença e eu sei que ele está aqui. Venho. A fila de oração está pronta. Eu ia chamar ali. Vocês somente orem. Somente olhem nesta direção e orem. Somente creiam nele. A little lady sitting here looking right at me. Sitting next to a lady that's got glasses on. Uma pequena dama sentada aqui olhando diretamente para mim, sentada perto de uma dama que está usando óculos. Can't you see that hanging over that woman? Look here. Podem vocês ver isso pairando sobre essa mulher? Olhem aqui. She's suffering with heart trouble. Está vendo? Ela está sofrendo com um problema cardíaco. God will heal you. A senhora crê que Deus lhe curará? Raise up your hand. That's what your trouble was. Se a senhora crê, levante a sua mão. Was. That's right. Now, if that was your trouble, raise up your hand so that people can see. Raise up your hand. Now you don't have it no more now. Isso é o que era o seu problema, correto. Agora, se isso era o seu problema, levante a sua mão para que as pessoas possam ver. Levante a sua mão dessa maneira. Your faith made you well. He's the same yesterday. Agora, a senhora não tem mais isto agora. Sua fé lhe tem sarado. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Oh, there is a discrepancy. Oh, há uma discrepância. Is the same yesterday, today and forever. Porém, Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. I just keep praying. See, you don't have to be up here, that you might know. É isto. Agora somente continuem orando, vem, vocês não têm que estar aqui em cima, para que vocês possam conhecer. This is a lady. Agora esta é a dama. As far as I know, I've never seen her in my life. She's just a woman standing. Que eu saiba, eu nunca a tenho visto em minha vida. Ela é somente uma mulher assentada aqui. And got a prayer card. Didn't know whether he's going to be called or not. E tem um cartão de oração e não sabia se a senhora ia ser chamada ou não. Prayer card and your number's called, so you just come up here. Is that right? Alguém somente lhe entregou um cartão de oração e a senhora, seu número foi chamado assim que somente veio aqui. Isso é certo? I have no way of knowing what you are, who you are, where you come from, what you want. É isso, certo? Eu não tenho maneira de saber o que a senhora é. Quem a senhora é? De onde vem? O que deseja? Nada sobre isto. I'm just a man. You're the one. That's right. This...
Eu sou somente um homem. A senhora é uma mulher. Isso é certo? Come one time in the Bible, St. John, the fourth chapter. Este mesmo quadro que se mostrou uma vez na Bíblia, São João, quarto capítulo. I said, what'd you do, Brother Branham? Just saying, a while ago, just pulled over that little gear, see? Agora, você diz, o que você fez, irmão Branham, exatamente então, há pouco atrás? Somente entrei nessa outra velocidade, está vendo? No, see, he has to do it, I don't know. Eu não sei, está vendo? Ele tem que fazer isso, eu não sei. Out there, I never seen that woman in my life. She's a total stranger to me. I believe it was a woman. Como fez essa mulher ali? Eu nunca tenho visto essa mulher em minha vida. Ela é uma total estranha para mim. Eu creio que era uma mulher. There's a person that's healed just now out there in the audience with you. Quem é a pessoa que foi curada bem agora ali na audiência? We're strangers to one another. If that's... Levante-se. Sim, somos nós estranhos um para o outro. Like this, see? I never seen the woman, but she was sitting there believing. Levante-se. Sim, sim, é certo. Acene dessa maneira, está vendo? Eu nunca tenho visto esta mulher. She touched something, didn't she? It wouldn't do no good to touch me. But now, can't you see that the Bible is exactly the Word of God? He's... Agora ela tocou algo, não tocou? Não faria nenhum bem me tocar. Porém, agora, não pode você ver que a Bíblia é exatamente a verdade de Deus? Yesterday and forever. Ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Tabernacles of that Holy Spirit, which is Christ. Nós nos tornamos tabernáculos desse Espírito Santo, qual é Cristo. That's the real seat. Then if that real Holy Spirit gets into the real seat of the Word. Está vendo? Essa é a semente verdadeira. Então, se esse verdadeiro Espírito Santo entra na verdadeira semente da palavra... Isto somente tomará parte disto, porque o diabo usa isso. Você tem que tomá-la toda, está vendo? Every word of it, because he's not half God, he's all God. Cada palavra disto, porque ele não é meio Deus. And that's what takes place. Now here's a woman, I've never seen her. Ele é Deus por inteiro, está vendo? E isso é o que acontece. A woman like this one time, maybe not in the same condition, I don't know. And he's setting up. Agora, aqui está uma mulher, eu nunca tenho visto. Jesus encontrou uma mulher deste modo uma vez, possivelmente na mesma condição, eu não sei. He had need to go down to Samaria. E ele estava sentado junto ao poço, ele tinha necessidade de descer até Samaria. And we find out Samaria was under the hill and he's going to Jericho rather, and he went around by Samaria. E nós descobrimos que Samaria estava sob o monte, e ele ia até Jericó, melhor dizendo, e ele passou por Samaria. City of Sychar, and he sat down on the well and sent his disciples away for food. E foi uma cidade de Sicar. E ele se assentou junto ao poço e mandou os seus discípulos procurar alimento. Quantas raças de pessoas existem no mundo hoje? Ham, Shem and Japheth's people. We all come from Noah. The rest of the world was destroyed at that time. 3. Cão, Sem e o povo de Jafé. Todos nós viemos de Noé e o restante do mundo foi destruído naquele tempo. Three races of people, that Jew, Gentile, and Samaritan, which was half Jew and Gentile. Somente três raças de pessoas, as quais são judeus, gentios e samaritanos, os quais eram metade judeu e metade gentil. Races in the world. Just three. Everything. E essas são todas as raças que há no mundo. Estão vendo? Somente três. It's perfect in three. Tudo em Deus é perfeito em três. Like these three I was talking of tonight. Exatamente como estes três dos quais eu estava falando hoje à noite. Três estágios de discrepância, três estágios da palavra feita carne, assim por diante, estão vendo? He had talked to the Jews, told Philip, when he brought Nathanael up, that where he was, said, I seen him when he was under the tree. Agora, e aquele que falou com os judeus,
falou a Filipe quando ele trouxe Natanael o lugar onde ele estava e disse: eu o vi quando ele estava sob a árvore. Andrew, he brought Peter up. He said, your name is Simon and you shall be called Peter from now on. Said, you're the son of Jonas. Teu nome é Simão e tu serás chamado Pedro de agora em diante. Now that was all Jews, but here he goes to a Gentile. Disse: tu és o filho de Jonas. Estão vendo? Agora eram todos judeus. Not a Gentile, but a Samaritan. Now's a Gentile's time. Porém, aqui ele vem para uma gentia, não para uma gentia, porém uma samaritana. He never performed that one time to Gentiles. Agora é o tempo do gentio. Ele nunca operou nisso nem sequer uma vez com gentios. The scriptures never, but he promised in Luke 22 that he would do it just before the coming. Examine as Escrituras. Nunca, porém, ele prometeu em Lucas 22 que ele faria isto pouco antes da vinda. But he sat down there and here come a half Jew and Gentile out, a woman. Porém, ele se assentou ali e aqui veio uma meio judia e meio gentia, uma mulher. He said to her, woman, bring me a drink. She said, e ele disse para ela, mulher, dá-me de beber. You shouldn't ask that so much. We are... There's a segregation here. You're a Jew and I'm a Samaritan. E ela disse, ora, tu não deverias pedir isso tanto. Nós somos, há uma segregação aqui. Tu és um judeu e eu sou uma samaritana. But if you knew who you were talking to, you'd ask me for a drink. Ele disse, porém, se tu soubesses com quem está falando, tu me pedirias de beber. Contacting her spirit. O que ele estava fazendo? He found what her trouble was. Well, he told her to go get her husband. She said she didn't have any. He said, that's right, you've had five. Entrando em contato com seu espírito, e tão logo ele encontrou qual era o seu problema, bem, ele lhe disse para ir buscar o seu marido. Ela disse que ela não tinha nenhum. Ele disse, certo, tu tens tido cinco. Look, when the Pharisees seen him do that, right, that discrepancy, right amongst the word, what did they say? Agora olhem, quando os fariseus o haviam visto fazer isso, correto, essa discrepância exatamente entre a palavra, o que eles disseram? It's Beelzebub, a fortune teller. Eles disseram, este homem é Beelzebu, um adivinho, está vendo? And Jesus said, whoever spoke that on the Holy Ghost, when he come to do the same, would never be forgiven. E Jesus disse, todo aquele que falar isso contra o Espírito Santo quando ele vier para fazer a mesma coisa, nunca lhe será perdoado. There's your discrepancy. Aí está a sua discrepância. But he said he would forgive him then because the Holy Spirit hadn't come, the sacrifice of the Lamb hadn't died. Está vendo? Porém, ele disse que ele lhes perdoaria então, porque o Espírito Santo não havia vindo, o sacrifício, o Cordeiro não havia morrido. But then the woman didn't think that. Porém, então a mulher não pensou isso. Said, sir, I perceive that you are a prophet. A mulher disse, Senhor, eu percebo que tu és um profeta. They hadn't had a prophet for hundreds of years. Eles não haviam tido um profeta por centenas de anos. I perceive you're a prophet. Now we know that Messiah, which is called the Christ, when he comes, that's what he's going to do. Vejo que és um profeta. Agora, nós sabemos que o Messias, o qual é chamado Cristo, quando ele vier, isso é o que ele vai fazer. Well, if that's what he did, then he's the same yesterday. That's how he made himself known then. Is it the same thing today? Bem, se isso é o que ele fez, então, ele é o mesmo ontem e hoje. Foi assim que ele se fez conhecido, então, não é a mesma coisa hoje? Has to be. Now, here is a woman and a man meets again. Tem que ser. Agora aqui estão uma mulher e um homem que se encontram novamente. Not that woman, I'm not that man. Ela não é aquela mulher. Eu não sou aquele homem. Yet the same Holy Spirit is here. Porém, apesar disso, o mesmo Espírito Santo está aqui. The promise that the works that he did, we'd do the same thing in the days that the Son of Man would be revealed. E fez a promessa que as obras que ele fez, nós faríamos a mesma coisa nos dias que o Filho do Homem fosse revelado. Not knowing you, you know that's true. Agora, não lhe conhecendo,
E a senhora sabe que isso é verdade. Total strangers. And you're standing here. Nós somos totalmente estranhos e a senhora está aqui de pé. Maybe something wrong with you. Maybe there's not. I don't know. Há algum... Possivelmente haja algo com a senhora errado. Possivelmente não haja, eu não sei. The Lord Jesus will reveal to me by his Holy Spirit what is your trouble. Porém, se o Senhor Jesus revelar para mim, pelo Espírito Santo, qual é o seu problema, will you believe then that it is the Son of God? A senhora crerá então que é o Filho de Deus? Not a human being, this is just a hull. E não um ser humano. Isto é somente uma casca. That God uses any who he has chosen. He does that by sovereign grace and election. So, but you believe, you will. Isso é somente uma casca, esse tabernáculo que Deus usa, qualquer um que ele tem escolhido, ele faz isso pela graça soberana e pela eleição. Assim, porém, a senhora crê, a senhora crerá, a mulher diz amém. Quantos na audiência crerão nisto? Have no more idea who that woman is, what she is, where she come from, what she wants. I've never seen her in my life. Quantos na audiência crerão nisto? Aqui estamos ambos, bem aqui, de pé, diante da luz, que nós nunca temos encontrado nesta vida. Não tenho nenhuma ideia de quem seja essa mulher, o que ela é e de onde ela vem, o que deseja. Eu nunca tenho visto em minha vida. Never seen that woman down there. Não mais do que eu tenho visto aquela mulher ali embaixo em minha vida. But see, here's what I'm trying to get you to do. Get that discrepancy away from you now and believe the word when the word is made flesh right here among us. The word becomes alive in our own flesh. That shows the presence of God. Porém, estão vendo? Aqui está o que eu estou tentando que vocês façam. Lancem essa discrepância para longe de vocês agora e creiam na palavra quando a palavra é feita carne bem aqui entre nós. A palavra se torna viva em nossa própria carne. Isso mostra a presença de Deus. May he grant it to her. Agora que ele possa conceder isto a ela. She's wanting a worthy cause. Ela está desejando uma causa digna. She's childless. She wants a baby. Ela não tem. Ela deseja um bebê. She's about 40 years old. Ela tem por volta de 40 anos de idade. Not impossible. Isso certamente não é impossível. Right out there now, women who are bearing all their life. Elas estão assentadas bem ali agora, mulheres que foram estéreis toda a sua vida. E vieram até a plataforma deste modo e o Senhor lhes deu filhos. Algumas de vocês levantem suas mãos ali, que sabem. I picked up a little darling girl the other day, Sunday after I left here, a Sunday afternoon, that her mother was barren. The Lord spoke. Estão vendo? Estão vendo? Eu apanhei uma menininha querida o outro dia, domingo depois que eu saí daqui, domingo à tarde, que sua mãe havia sido estéril. O senhor falou? The sweetest little thing. Is she here? Where's she at? Here she is, right? You're sitting right. E a menina, a coisinha mais doce, ela está aqui. Aonde ela está? Sim, aqui está ela bem aqui, sentada bem. Here's a little girl herself. See her? She was a spoken word from God. Eu penso da mãe sentada ali. Aqui está a menininha, ela mesma. A vem, ela foi uma palavra falada de Deus. Will you believe him with all your heart? Agora, a senhora crerá nele com todo o seu coração. You believe that blessing that you have, that you feel in you now, has been God answering? Agora, a senhora crerá. Crê que essa bênção que a senhora tem, que a senhora sente na senhora agora, tem sido Deus respondendo? If God would tell me what your name is so he could name the baby, would you believe?
se Deus me dissesse qual é o seu nome, para que assim a senhora pudesse dar um nome ao bebê, a senhora creria? Então, senhora Thompson, a senhora pode ir para casa e ter o seu bebê, e a senhora crerá nisto com todo o seu coração. You believe with all your heart? A senhora crê nisto com todo o seu coração? Just have faith, don't doubt, just believe God. God is God. Somente tenha fé, não duvide. Somente creia em Deus. Deus é Deus. Yes, sir. I suppose we're strangers too. Como vai o senhor? Eu suponho que somos estranhos também. The time I ever seen you in my life as I know of is when you was coming there and I thought you were brother. Aqui, a única vez que eu já lhe vi em minha vida, que eu saiba, foi quando o senhor estava vindo aí, e eu pensei que o senhor fosse o tio do irmão Shekarion. Michigan, brother Michigan, the singer, when you come. O quem? Michigan. Irmão Michigan, o cantor. He's going to the prayer line. Now, being a stranger with you, and or to you, O senhor ia passando, e irmão Michigan, então eu havia lhe visto indo até a fila de oração. I'm a stranger each way. Now, if the Lord Jesus will tell me something, that you, it's your, maybe what you're wanting. Agora, sendo um estranho com o senhor, e eu, ou para o senhor, e eu sou um estranho de todas as maneiras. Agora, senhor, se o Senhor Jesus me disser algo que o Senhor... Tell you what, tell me what you're wanting. Now, he's already given it to you. The only thing is just enough faith to believe it. Que o Senhor é possivelmente o que o Senhor está querendo. Vamos somente dizer isso. Lhe dizer o que? Me dizer o que o senhor está querendo. Agora, ele já lhe deu isto. A única coisa a fazer é somente crer. Ter fé suficiente para crer nisto. Você entende isso? Just enough faith to believe that you get what you ask for. Now. Agora, quantos entendem isso? Somente ter fé suficiente para crer que você recebe o que você pede, está vendo? Agora... Up here wanting something, and he can tell me what your desire is, then you know I don't know your desire, then... Agora, se o senhor está aqui em cima desejando algo, e ele pode me dizer qual é o seu desejo, então o senhor sabe que eu não sei o seu desejo. Something here that's doing it. Now, according to the word, he promised to do that. He knows the thoughts within their hearts. Is that right? Agora, de acordo com a palavra, então isto tem que ser algo aqui que está fazendo isto. Agora, de acordo com a palavra, ele prometeu fazer isso. Ele conhecia os pensamentos dentro de seus corações. É isso certo? You have a great desire to be healed. O senhor tem um grande desejo de ser curado. You're suffering with a nervous condition. Uma coisa, o senhor está sofrendo com uma condição nervosa, bem nervosa. That's right. Another thing, you got a back trouble. And that back has been very bad for some time. You've even had an operation on it. That's thus saith the Lord. That's true. Isso é certo. Uma outra coisa, o senhor tem um problema nas costas. E essas costas têm estado muito mal por algum tempo. O senhor até mesmo teve que ser operado dela. Isso é assim, diz o Senhor. Isso é verdade. And here's another thing. Your deep desire is you want to receive the baptism of the Spirit. Come here. Hear God. Está vendo? Isso é correto. E aqui está uma outra coisa. Seu profundo desejo é o Senhor. O Senhor deseja receber o batismo do Espírito Santo. Isso é exatamente correto. Vem aqui. In the name of Jesus Christ, may this man be filled with the Holy Ghost before he leaves these grounds. In Jesus' name, amen. Querido Deus, no nome de Jesus Cristo,
possa este homem ser cheio do Espírito Santo, que as suas necessidades sejam concedidas, no nome de Jesus. Amém. Amém. Agora receba isto, meu irmão. Somente tenha fé. Não duvide. Faith, don't doubt. How do you do? Como vai você? As far as I know that we're strangers one to the other. If that's right, well, so people know, just raise up your hand so they see we're strangers. Eu suponho que, no que me consta, que nós somos estranhos um para o outro. Se isso é certo, ora, para que as pessoas saibam, somente levante a sua mão para que vejam que somos estranhos. Eu nunca a vi em minha vida. I guess she never seen me unless it was out in the audience, because the Heavenly Father knows, and here's His word laying here, that I have never seen the woman knowing it. Conscientemente, eu nunca a vi em minha vida. E eu suponho que ela nunca me viu, a não ser que isso fosse na audiência. Porque o Pai Celestial sabe, e aqui está a sua palavra posta aqui, que eu nunca vi a mulher conscientemente em minha vida. Therefore, I wouldn't know what you're here for. Have no idea who you are, what nothing about you. I couldn't tell you one thing, one thing. Sendo assim, eu não saberia para o que você está aqui. Não tenho nenhuma ideia quem você é, o que, ou nada sobre você. Eu não poderia lhe dizer nada. If I can, as you heard me explain it a while ago, just move over here. What he says, what I see, I can say it. What he doesn't say, I cannot say. I'd say that in myself and it'd be wrong. A única coisa é somente um dom. Se eu puder, como você me ouviu explicar isso há pouco atrás, somente se mover para um lado, escutar o que ele diz, o que eu vejo, eu posso dizer isto. O que ele não diz, eu não posso dizer. Eu diria isso em mim mesmo e isto seria errado. It'd be wrong. But if he says it, it's absolutely right. Está vendo? Seria errado. Porém, se ele o diz, é absolutamente correto. Never, it never has been wrong. It... Nunca pode, nunca tem estado errado. Nunca estará errado enquanto isto permanecer Deus. Because God cannot be wrong. Está vendo? Está vendo? Porque Deus não pode estar errado. You can tell me what you want, what your desire is, or what you're here for, or something you've done, or something like that, or who you are, where you come from, or whatever he wants to tell me. You'd believe? Thank you. Porém, se Deus pode me dizer o que você quer, qual é o seu desejo, ou para o que você está aqui, algo que você tem feito, ou alguma coisa assim, ou quem você é, de onde você vem, ou seja o que for que Ele quiser me dizer, você creria? Obrigado. One thing, you have trouble with your feet. Uma coisa, você tem problema com os seus pés. Your feet bothers you. Seus pés lhe aborrecem. That's right, raise your hand. You have a lady's trouble. Female. A mulher diz amém. Sim. Isso é certo. Levante a sua mão. Você tem... And you've got a great desire in your heart. Você tem um problema feminino. Desordem femininas. Sim. Because you've just lost somebody or something. It's a boy. And your boy has left home, run away. And you want me to pray that he'll return back. God. E você tem um grande desejo em seu coração porque você tem perdido há pouco tempo alguém ou algo. É um menino e seu filho tem deixado o lar, fugiu e você deseja que eu ore para que ele volte. Send her child to her. Thank you. Let the Holy Spirit stop that young man on the road tonight and send him back to his mother in Jesus' name. Amen. Deus no céu, envie o seu filho para ela. Deixa que o Espírito Santo detenha esse jovem no seu caminho hoje à noite. Senhor, envia-o de volta à sua mãe, no nome de Jesus. Amém. He who knows will send him back to you. Don't worry. Aquele que conhece o enviará de volta a você. Não se preocupe. Believe now, don't doubt. Just have faith, all your heart.
You believe, and God will grant the rest of it. Creia agora, não duvide. Somente tenha fé com todo o seu coração. Creia, e Deus concederá o restante disto. Now, just those three or four discernings, whatever it was, see, I just went to, it's blind to me. I can't explain that. There's no way to explain it. You say, you mean just that would worse than you preach there for 45 minutes or more? You think, yes, sir, if it's 3 hours, it wouldn't be that. Agora, somente esses três ou quatro discernimentos. Seja o que for, você está vendo, eu somente fui até que isso torna-se escuro para mim. Eu não posso explicar isso. Não há maneira para explicá-lo. Você diz, você quer dizer que somente isso foi pior do que se você pregasse ali por 45 minutos ou mais? Você pensa? Sim, senhor. Se fosse 3 horas, não seria tanto. Woman here, just look here. She just touched me all around. Wouldn't do a thing. I'm just a man, but she has to touch him. Ora, esta mulher aqui somente olha aqui. Ela poderia. O irmão Branham disse para a mulher: coloque as suas mãos sobre mim. Está vendo? Ela somente tocou em volta de mim todo o tempo e nada aconteceu. Eu sou somente um homem. I, by gift, just goes, all myself goes away, and I just say what I see. Porém, ela tem que tocá-lo, e eu, por um dom, somente, isto somente vai, e eu mesmo desapareço por completo, e eu somente digo o que eu vejo. So, see, touching me doesn't mean a thing, but she touches Jesus through me. Está vendo? E isso é tudo. Dela me tocar não significa nada. Porém, ela toca a Jesus através de mim. That woman touched God through Jesus. É assim que aquela mulher tocou a Deus através de Jesus. He didn't know what was the matter with her. She just touched his garment and went and sat down. Quando ele não sabia qual era o seu problema com ela, ela somente tocou em suas vestimentas. And he said, who touched me? And the apostle said, well, everyone's touching you. What? Ela somente tocou em suas vestimentas, foi, se assentou e ele disse, quem me tocou? E os apóstolos disseram, ora, todos estão te tocando. Por que dizes tu isso? He said, but I perceive that virtue has gone from me. Ele disse, porém, eu percebo que virtude tem saído de mim. Virtue is strength. He got weak on one woman touching him, and he was the Son of God. Agora, você sabe o que é virtude? Força. Ele ficou fraco por uma mulher o haver tocado, e ele era o Filho de Deus. What about me, a sinner, saved by his grace? E eu, um pecador salvo pela sua graça. Because he said, these things that I do, shall you do also? More than this shall you do. Você sabe que, porque é mais, porque ele disse, estas coisas que eu faço, vós também a fareis. To my father, greater, it said there, but the right Greek interpretation is more than this. What shall you do? Mais do que esta, vós fareis, pois eu vou para o meu pai maior. Dizia ali, porém, a interpretação correta em grego é mais do que esta vós fareis. The lady, I know not. Agora, a dama que eu não conheço. Know nothing about her. Eu não conheço nada sobre ela. Just as total stranger to me as the other people were. Ela é simplesmente uma estranha totalmente para mim, assim como as outras pessoas eram. Strangers to one another. So if the people know it, you might raise your hand and say, we are strangers. Now. Nós somos estranhos um para o outro. Somente para que as pessoas saibam isto, a senhora pode levantar a sua mão para dizer que nós somos estranhos? Son of God. If he one time met a woman in a little panoramic like this by a well, and he talked to her just a moment, and he... Agora, o Filho de Deus, se ele uma vez encontrou uma mulher em um pequeno panorama como este, perto de um poço, e ele falou com ela somente um momento... Trouble was,
And he told her what her trouble was. E ele soube onde estava o seu problema e lhe disse qual era o seu problema. And so she knew by that that was the Messiah. E assim que ela sabia isso, que esse era o Messias. And you've touched me, I've touched you, nothing happened. Agora que eu tenho my faith by gift and your faith by believing in it can touch him and he can speak through us to through me to you, then you know that he's here like he was that well at Sychar. A senhora tem me tocado, eu tenho lhe tocado e nada aconteceu, porém se minha fé por um dom e sua fé por crer nisto pode lhe tocar e ele pode falar através de nós, através de mim para a senhora, então a senhora sabe que ele está aqui como ele estava naquele tempo no poço de Sicar. Está vendo? Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. A senhora crê nisso? You have so many troubles, so many afflictions, complications. A senhora tem tantos problemas, tantas aflições, complicações. Things that you want to be prayed for is arthritis. Uma das coisas principais que a senhora deseja oração é pela artrite. Right. You're stiffening up by arthritis. When you see, you raise your arm and you did walk out kind of slow, the best of my remember. Está certo? A senhora está ficando enrijecida pela ação da artrite. Quando a senhora vê, a senhora levanta o seu braço. Maybe just wait just a minute. Maybe something else can be said that'll take the... you feel things, people, you know, like a breath coming against it. They say, well, he guessed that or, you know, like that. E a senhora andou, por assim dizer, devagar até onde eu me lembro. Possivelmente, somente espere um minuto. Possivelmente algo mais pode ser dito que tomará aqui fora. A senhora sente coisas, pessoas, a senhora sabe como um sopro vindo contra isto. Be a fine person. Just talk to me just a moment. Eles dizem, ora, ele supôs isso ou a senhora sabe algo dessa maneira. Porém, a senhora parece ser uma boa pessoa, somente fale comigo só um momento. Vamos ficar aqui só um pouquinho, porque eu penso que é algo mais que está em seu coração que você está desejando de Deus. I cannot answer your prayer. Agora, eu não poderia responder sua oração. Because if you believe it, it's already answered. Porém, ele pode responder. Porque se a senhora crê nisto, já está respondido. You just want to believe. Porém, se a senhora somente deseja crer para lhe fazer crer. Now, I tell you, it's concerning a loved one that's not here. Agora, eu lhe digo, é concernente a um ser querido que não está aqui. Is a brother, and that brother is not even in this country. E esse é um irmão. E esse irmão nem mesmo está na região. A wet country, a lot of lakes. I'd say something like in the Michigan or something. That's Michigan's where it's at. Ele é, por assim dizer, de uma região úmida, de muitos lagos. Eu diria que é algo como Michigan, ou algo, sim, Michigan, é onde é. He is suffering with a deadly killer, and that is an incurable kidney trouble. E ele está sofrendo com algo que ele está lhe matando, e isso é um problema. That is right, isn't it? That's thus saith the Lord. Esse problema dele é incurável, dos rins, que está lhe aborrecendo. Isso é certo, não é? Isso é assim, diz o Senhor. Handkerchief that you got in your hand, that you raised to God, send that to your brother and tell him not to doubt, but to believe, and you'll be healed. Agora, o lenço que a senhora tem em sua mão, que a senhora levantou para Deus, mande isso para o seu irmão e lhe diga para não duvidar, porém para crer. E isso, ele será curado agora se a senhora crer nisto. A senhora crê com todo o seu coração? Então, se você acredita, há apenas uma coisa a fazer. Isso é absolutamente aceitável. Está certo?
Estão vendo? Então, se a senhora crê, há somente uma coisa a fazer. Isso é absolutamente aceitar isto. É isso certo? You see, he's looking at that people. That's what he's doing, looking at it. Agora, você diz, ele está olhando nisso, naquelas pessoas. Isso é o que ele está fazendo, olhando nelas. Você vê tanto disso. So much, but that you might not know this lady here. Come up this way, lady. Here, the patient, here we are. I'm not looking at her. Do you believe that God can reveal to me what your trouble? Raise your hand. Porém, para que você conheça isto, esta dama aqui venha por este caminho. Dama, aqui, a paciente. Seja quem a senhora for, eu não estou olhando para ela. A senhora crê que Deus pode revelar para mim qual é o seu problema? This lady here, the patient. Levante as suas mãos, se a senhora crê, esta dama aqui, a paciente. Sim, sim. And if you believe that with all your heart, that asthmatic trouble won't bother you anymore. All right, go home and believe it if you believe. Está bem. Então, se a senhora crê nisso com todo o seu coração, esse problema asmático não lhe atormentará mais. Está bem? Vá para casa e creia nessa cura agora. Look at her, did it? See, you look this way, the vision is there, no matter what takes place. Somente olhem, aí está. Estão vendo? Você olha nessa direção, a visão está ali, não importa o que aconteça. Amém. Não podem ver isto? Somente tão perfeitamente o quanto Deus possa ser perfeito. You believe too? Você crê também? I could leave you too, couldn't you? You believe it would? All right. Well, tell the Lord Jesus that you believe. A asma pode lhe deixar também. Não poderia? Você crê que deixaria? Está bem. Vai e diga ao Senhor Jesus que você crê nele. Someday you'd have to pack a little cane around that arthritis crippled yet, but he ain't gonna do it. Agora, algum dia você teria que levar uma pequena bengala por aí se essa artrite lhe deixasse. Porém, ela não o fará. You believe it'll be all right? Você não crê que acontecerá isto? Isto é certo? Jesus Christ makes me well. Você crê que você estará bem? Siga o seu caminho, Jesus Cristo lhe sara. Heart trouble kills people, but it don't have to kill you. You believe that God will heal it for you and make you well? Go. Problema cardíaco mata as pessoas, porém isto não tem que lhe matar. Você crê que Deus curará isto para você e lhe sarará? All your heart said, I truly believe. Vá crendo nisto com todo o seu coração, diga. Eu não tenho mais que orar por isto. You speak English. You understand English? Você fala inglês? Você entende inglês? É, o irmão Branham está dizendo isso com alguém. Somebody, huh? All right? Will you speak to her while I tell her? Sim, está bem. Você falará por ela o que eu disser para ela? Diga para ela que se ela crê, o problema estomacal a deixará. She will believe it. Ela crerá nisto? Seu problema das costas lhe deixará também. Assim que agora, você pode ir em seu caminho e ser curada. How do you do? Como vai você? You believe? Você crê? A mulher diz, sim, senhor. That man sitting there back trouble looking at me and I said that he could be healed too if you believe it, sir. Esse homem assentado ali com problemas nas costas, olhando para mim quando eu disse isso. Ele pode ser curado também, se o senhor crê nisto. The lady sitting right next to you there. Está bem, senhor. A dama sentada bem próxima de você ali. A senhora tem problemas no pescoço, não tem, senhora? Neck trouble, haven't you, lady? You believe that God will heal you? A senhora crê que Deus lhe curará? On the little boy for his knees? A senhora deseja impor as mãos sobre o menininho pelos joelhos? Well, too. Ele sarará também. You had female trouble, ladies trouble. You don't have it now. A senhora crê nisto? A senhora tinha problemas femininos, problema de senhoras. A senhora não tem isto agora. You believe Jesus Christ the same yesterday?
Sua fé lhe tem curado e lhe tem sarado. Vocês creem em Jesus Cristo mesmo ontem, hoje, eternamente? Então vamos impor as nossas mãos um sobre o outro e orar esta oração da fé. Cada um de nós, ore a oração da fé. While we're so covered in your divine presence, to see you moving out through the audience and healing the sick everywhere, thou art God. Querido Deus, enquanto nós estamos tão cobertos em tua divina presença, para te ver movendo pela audiência, curando os enfermos em todo lugar, tu és Deus. That you'll heal this entire audience. Let the breath of God fall fresh into their hearts. And let them know that time is running out. We're just a little while longer to be here. Then we're going to be with him who we love. And may now his presence bring healing to everyone. We condemn. Oh, que o fôlego de Deus caia de novo em seus corações e que eles saibam que o tempo está se acabando. Nós temos somente um pouco mais de tempo para estarmos aqui. Então nós iremos estar com aquele que nós amamos e que possa agora a sua presença trazer cura para cada um. We condemn all of his acts in the name of Jesus Christ. Satan, come from the people. Nós condenamos Satanás. Nós condenamos todos os seus atos. No nome de Jesus Cristo, Satanás, saia das pessoas. All that will believe him now and accept your healing. Todos aqueles que creem nele agora e aceitam a sua cura, se levantem e digam. Eu agora me levanto para aceitar a minha cura. Eu creio nela. Regardless of your condition, if you really believe it, stand up to your feet. Now raise up your hands and say, thank you, Lord Jesus, for healing me. God be with you. Independente de sua condição, se vocês verdadeiramente creem nisto, se levantem. Agora levantem suas mãos e digam, obrigado, Senhor Jesus, pela minha cura. Deus esteja com vocês.